Salve, salve, meus queridos! Sejam muito bem-vindos ao Ironberg Podcast mais gigantesco, bolado e assustador do ano. Nada mais, nada menos do que os melhores, os poderosos, os faixa preta aqui. The Green Team. The Green Team da Max Titânio. Do meu lado eu tenho Eduardo Correia. Aparecendo na sala da justiça hoje aqui. Sala da justiça, o multicampeão e o nosso maior atleta do Brasil e o maior atleta do time da Max Titânio. Na ponta eu tenho o símbolo do old school brasileiro, o atleta profissional Jorlan Vieira. E aí, irmão? Júlio Balestrin, nosso mestre, atleta profissional e treinador. E praticamente o cara... Aqui eu sou mais velho que você, hein, Renato, hoje. Você é? É, vou explicar por quê. Eu sou tipo Matusalém, cara. Tipo Matusalém. Depois vem você, moço. Depois vem você, você é em segundo lugar. Você é o Noé. Vou explicar. E nós temos aqui o nosso líder do time de expert, o médico mais bravo do Brasil, Dr. Paulo Muzzi. Vai dar meme esse, né? É só rosnada. Nós estamos aqui brincando, comemorando, mas hoje eu faço 2 anos de Max Titânio. Oh. 2 anos de Max Titânio. Eu queria agradecer aqui publicamente, primeiro, aos nossos diretores, em especial quem me contratou, Mariane Marchiori. Mari, é um privilégio trabalhar contigo. Obrigado por tudo que você faz pelo time de atletas, por todos nós e pelo quanto você confia no nosso trabalho. Agradecer ao nosso CEO, meu querido Alberto. Obrigado, Alberto, por comandar a fábrica com tanta competência e trazer os melhores suplementos nutricionais para nós atletas e para todo o público que acompanha e que acredita na nossa marca. E ao Felipe, nosso querido diretor incrível, terceiro sócio da Max Titânio. Muito obrigado, Felipe, por toda a confiança e por todo o apoio. E gostaria de agradecer, acima de tudo, a vocês, que, com exceção do Júlio, me acolheram tão bem. Renato, pra me redimir, eu trouxe uma vela pra você. Trouxe uma vela, Júlio? Trouxe. Ixi, as velas do Júlio é perigosa. É que eu não posso mostrar aqui, mas eu trouxe a vela. Entendeu? Agradecer ao Muzi em especial que me acolheu tão bem, tirando o Júlio, entendeu? Eu tenho que falar a verdade, né? Ó, dia 18 de março de 2020, eu postava uma foto. Mauricião, procura lá. Eu postava uma foto no dia 18 de março de 2020, anunciando a minha entrada na Max Titânio. Você viu essa postagem, Julião? Mesmo vi, não, cara, me seguindo? Vi, mas não comentei mais nada, mas nunca. E todo mundo pensou, falando, por que, que o Júlio não vai comentar? Não vou comentar. Melhor não comentar. Você olhou e falou assim, desgramado. Filho da mãe, entrou na empresa. Veio agora ferrou. Veio aqui, não aguentou ficar do outro lado, veio aqui me infernizar agora. A gente... Você não aguentou ficar na escuridão, né, cara? Você não conseguiu ficar lá. Foi, Júlio. Ah, dá pra rasgar. Você teve que vir pro lado da luz, fala aí. Ai, cara. Julião, nós estávamos em marcas opostas e você, quando ficou sabendo, começou a rolar um boato. Como é que foi, Julião? Comenta aí. Porque tudo que você poderia, se dissessem, olha, a Max Titânio vai contratar alguém. Eu acho que você acreditaria que a Max Titânio contrataria Big Remy, Chris Bumstead, mas não Renato Cariani. Exatamente. Nunca passou pela tua cabeça. Não, nunca passou pela minha cabeça, mas eu comecei a ouvir um murmuro, né? No backstage do mercado sobre a sua contratação. Do mercado. E aí veio a primeira evidência. Quem soltou a primeira evidência, não sei se você sabe, é esse rapaz que trabalha conosco aqui atrás, chamado Maurício Lavorato. Sério? A primeira... Ele deu bandeira? A primeira... Não, mas foi muita maldade. Nada. Deixa ele explicar, não, Maurício. O que aconteceu? Eu frequentando a barbearia ali, e o Maurício tem um parente que era dessa barbearia. Aí, de repente, o barbeiro chega em mim e fala, caramba, cara, você ficou sabendo quem que entrou na Max? Não, moço. Essa é bem essa no começo. Dia 18 de março, essa é dia 20 de setembro. Ah, tá. Hoje faz exatamente 2 anos. Vou colocar. Tá.
Coloca lá. Aí o barbeiro falou, não, cara, é sério, o Renato vai entrar na Max. Falei, só se for por cima do meu cadáver. Ele falou, barbeiro te deu spoiler? O barbeiro me deu spoiler, velho. Aí daqui a pouco ele me lança uma foto. Produtos da Max Titanium no banco de trás do carro do Maurício. Você deu essa brecha, Maurício. É verdade. Você... Isso viralizou na internet na época. Não, antes do anúncio, foi. Antes do anúncio, viralizou uma foto. Você fez um stories. Não, calma. Você mas fez um stories no meu carro. E vazou, mano. E no pote. Banco de trás do meu carro tinha um pote de Max. É verdade, agora que eu lembrei. Eu tenho quase certeza que não fui eu que fiz esses stories. Foi sim. Esse do meu. Esse do barbeiro é verdade. Meu primo é dono da barbearia. Que o Júlio passava lá, eu não sabia. Aí foi a deixa, né, Julião? Foi a deixa. Aí você chegou e falou assim, cara, tem que perguntar pra alguém dentro da Max. Como é que foi? Não, eu fiquei na minha. Porque o que aconteceu? Aconteceu aquele silêncio, né, dentro da empresa. Tá sabendo de alguma coisa? Não, não tô. Tá sabendo de alguma coisa? Não, não tô. Todo mundo tirando o corpo fora. Ninguém falou nada. Cezão. Só soube quando o contrato já estava assinado. Essa aqui, Maurício, do meio. Provavelmente. 18 de março. Max Titanium e Macchione, todos os gestores, são maravilhosos da marca. É, mas uma coisa eu vou falar. Faz dois meses hoje que eu saí da internação também. Olha só. Várias comemorações. Estamos vivos. Mais do que nunca. Mais do que nunca. O Julião agachou com 6 placas hoje. 3 de cada lado. 3 de cada lado. 6 placas de vinho. Eu falei, o bicho tá vivo, velho. Não, eu já falei com ele hoje. Ele falou, já tô com 102. Eu falei, caralho, bicho, eu tava com 100 outro dia. Como é que é essa coisa assim? E hoje faz 4 meses que eu virei pai. 4 meses já. Eu vou fazer um moleque, fica tranquilo, Edu. Eu vou fazer um menino. Quanto tempo da sua operação já, Jornal, você tem? Oi? Quanto tempo você já tem da sua operação? Ih, cara, não sei, é exato, não. Tem um mês e pouco. Mas já tem uns 2 mesinhos, já não tem? Vai fazer 2. Quem vê o Jorlan treinando parece que tem 2 anos de... Nossa, eu não estou treinando, né? Porra. É, tem um mês e pouco. Absurdo. Aí você... Ninguém falava nada. Não, ninguém falava nada, cara. E a Mariane me chama para uma reunião. Eu falei, estranho. Senti um clima... Tipo assim, ó, Júlio, eu preciso que você venha aqui pra gente conversar. Eu falei, Na barriga, não, ela nunca falou isso. Não, cara, sempre que mulher fala isso, dá um frio na barriga. Né? Exato. Não, se a mulher te ligar, ó, você não deve nada. Você tem consciência plena da vida ilibada que você tem. Se a tua mulher mandar uma mensagem pra você e ela te chamar pelo nome, quando ela tá muito brava, ela te chama como? Pelo nome? Eduardo. Eduardo. Você vem aqui em casa agora pra gente ter uma conversa. Ela ainda dá um Eduardo. Tem um Eduardo. Dá uma quebrada, né? Dá uma quebrada. Se ela mandar sul. Uma mensagem pra você, Eduardo, você vem aqui agora pra gente ter uma conversa. Eu já fico direto aqui em direto São Paulo. Banheiro. Eu fico aqui direto. Cara, você pode ter consciência absoluta da tua vida ilibada. Exato. Ilibada com moral, ética e licitude. E mesmo assim você dá um frio na barriga. Porra. E aí eu fui e partiu... Nossa chefe, querida Mariane Marchiori. Sim. Partiu o Balestrin pra Matão. Com aquele frio na barriga. Cara, não é possível. Com alguns vultos já ouvindo. Será que o que eu vi mesmo é verdade, velho? Mas já tinha aquilo na cabeça como convicção, né? Aí cheguei lá só escutando. Não, porque não sei o que lá, você é muito importante, bababá, bababá. Ela deu aquela moral pro Julião. É, primeiro ela deu aquela... E de ali, você pode depois dar uma notícia. Ela ensaboou bastante. Ensaboou. A Mari é inteligente pra danar, que a gente exato, sabe, né? Deu aquela ensaboada. Então. Aí, então, é tudo que você falou antes, esquece. Então. Ou mas. Você é legal, você... Mas, esquece. Contratei o Renato. Eu amo. Hã? É sério então o que eu tava ouvindo? Ela, é. Mas você sabe, né? Você não é o cara do marketing. Eu falei, não sou o cara do marketing, sou o cara do treino. Nunca quis tomar conta do marketing da empresa. Acabou que sobrou pra mim porque não tinha outra pessoa pra fazer.
Mas eu nunca fui o cara do marketing. Mas você não concorda que ele é bom no que faz? Eu falo, sim, ele é bom no que faz. Não tenho o que... Não tenho... Olha ele. Vai, pode falar alto, Renato. Pode falar alto. Eu só agradeci porque eu sou cara educado. Mas aí ficou aquele clima, eu... Ouvi o que ela tinha para falar, eu falei, tá, Renato é ótimo no que faz, não tenho o que falar. O que ele fez... Quando, na época da escuridão, foi foda. Ele era foda pra acompanhar, né? Ele era o bicho papão da escuridão. abriu o armário, saiu o Renato. Júlio é foda. Aí eu cheguei e falei, então, tô tirando meu cavalinho da chuva. Mentira. Sério? Na hora. Aí ela teve um ataque, né? Porque ela não vive sem você? Não, na hora eu falei, pode assinar meu contrato de rescisão que eu tô saindo fora. Mas por que isso aqui? Eu falei, cara... Você não tá ligado, vários problemas no passado, não vai rolar. E você endiabrado. Não, já maluco ali, louco pra mandar todo mundo pra aquele lugar. Mas não podia, claro, por respeito. Então eu escutei ela falar, dei a minha versão ali, falei que não ia ficar. Aí ela, não vou aceitar sua rescisão. Eu quero que você vá pra casa e pense, você tem uma semana pra isso. Falei, Mariane, sem chance, cara, já tá pensado. Você só vai perder tempo fazendo eu vir aqui para assinar de novo. Fazer eu vir aqui de novo para poder assinar uma rescisão que eu poderia assinar muito bem agora. E ela não aceitou sua demissão? Não, ela não deixou. Ela falou: não vou aceitar isso agora. Você precisa pensar muito. Aí o Carlinho estava na sala também. Aí o Carlinho olhou com aquela cara de assustado. Porque eu me domei muito com o Carlinho, né? Não, cara, o Carlos é absurdamente... E aí ele ouviu aquilo, tipo, como assim você vai sair da empresa, né? Ele até me fez uma ligação depois pra saber de novo, porque ele não participou da reunião, o que tinha acontecido. E era a época que o Lucas estava entrando também. É verdade. Então o Lucas, que é outro diretor de marketing, estava ali naquele momento, fazia acho que uma ou duas semanas que ele havia sido contratado. Era uma época de remanejamento de toda a área de marketing da empresa. E aí o Lucas é de São Paulo. Então eu tinha ido de motorista e posteriormente, na volta, como era uma sexta-feira, o Lucas retorna para ver a família, né, de final de semana. Ele fica em Matão durante a semana e de final de semana ele volta. E aí o Lucas falou, tô indo para São Paulo. Você quer ir comigo? Então vamos embora, vamos trocando uma ideia, né? Ele se apresentou lá, falou que vinha de uma outra grande empresa, tudo. Aí nós voltamos. Aí quando a gente voltou, ele veio e conversou comigo. E aí ele me deixou ali no próximo da casa dele, peguei um táxi para minha casa. Um táxi, não um Uber. Mas eu tava irredutível, né, cara? Irredutível, né, Juliano? Irredutível. Aí eu fui pra casa, pensei. Falei, cara, não vai ter jeito. Aí a Mariane me liga na terça-feira. E aí, Júlio, como é que tá as coisas? Falei, tá tudo bem, na medida do possível, tá tudo bem. Você falou, e aí, você já pensou? Falei, já pensei, já tenho minha decisão, já te dei a decisão. Nossa. Desde a outra semana. Irredutível. Aí ela pegou e falou, Júlio, eu preciso que você entenda uma coisa. Desde que você entrou aqui na empresa, você tinha um trato comigo. E o trato era fazer a Max Titanium ser a melhor empresa do Brasil. Você não acha que você está colocando o seu problema pessoal na frente do seu objetivo profissional? Então, assim, foi ali que ela me fez eu repensar, porque eu sempre... Bati no peito e com muito orgulho de pertencer à empresa Max Titanium, que é uma empresa familiar. E tem como característica isso que você está vendo hoje. Ela sempre foi assim. Sempre foi essa empresa. Todas as empresas já tentaram contratar você e nunca conseguiram? Nunca. Eu nunca quis sair da Max Titanium. Então era uma coisa assim que eu fiquei sem resposta no momento. Eu não tinha como responder para ela, porque era uma verdade. Eu falei, Mar, deixa eu pensar aqui mais um pouco. Depois eu falo com você que eu não estou com cabeça para isso. E fui buscar ajuda espiritual também. Isso é muito importante salientar. E a partir desse momento eu comecei a mudar a percepção do que seria trabalhar com você,
reviver todo um passado que nunca tinha sido resolvido. Até porque você nunca mais conversou comigo desde os ocorridos no passado. Foram mais ou menos uns 15 anos sem trocar uma palavra direta com Sim. você. E aquilo para mim era uma coisa que para você, você já tinha uma percepção diferente. Para você, passado é passado, quero saber de presente. E para mim estava mal resolvido. Falou, ah, peraí. Cada um é de um jeito, né? Não trocou ideia comigo, não sei qual é que é. Para mim, a imagem que fica é o que aconteceu lá atrás. E aí foi quando, na quinta-feira, ela me ligou novamente. Eu falei, velho, não posso largar meu trabalho, todo o trabalho que eu construí dentro da empresa, por causa de uma pessoa que eu não me dou bem. Passaram-se 19 anos praticamente. O Renato era pai de um bebê na época, quando tudo aconteceu. O Renato não era bem sucedido. Não era bem sucedido. Então assim, eu conheci um Renato que era outra pessoa, assim como eu. E a maturidade vem com o tempo. Então quando eu tive o primeiro contato com o Renato, que foi na reunião, onde saiu todo aquele atrito, era exatamente porque, por mais que você tivesse uma opinião também formada sobre mim, que não era diferente da minha. Claro que não. Era igual. Mas como nunca tinha tido uma conversa, cara, eu vou ficar aqui na minha defensiva. E o primeiro contato realmente aconteceu no dia do vídeo. E a gente tinha o juiz aqui, né? Mediador. Que trouxe, veio comigo, porque eu falei, cara, eu vou chegar lá no CT pra gravar com o cara, eu vou falar o quê pra ele? E da mesma forma, acredito que você também estava assim, falou, cara, o que eu vou falar? Eu tomar um tiro aqui, eu tenho música. O que eu vou falar pro Júlio? Então ficou aquele clima esquisito, aí eu cheguei, e aí beleza, foi a primeira vez que eu te dei a mão. Foi. Foi mesmo. Essa era uma coisa que eu também, eu sou categórico. Quando eu tenho um problema com alguém, eu não consigo deixar isso não se estornar. Eu deixo isso se tornar. E naquela reunião, exatamente, foi o que eu fiz. Então, eu cheguei e cumprimentei todo mundo, menos você. Filho da puta, velho. Tava assim, ó, tava uma linha de 5 pessoas. Eu era o terceiro. Ele chegou e falou assim, e aí, beleza? Pulou. E aí, beleza? Pulei. Ele pulou na frente de todo mundo. Mas umas 20 pessoas na reunião, velho. Todo mundo ficou olhando. Quando ele pulou, velho, o pessoal falou, nossa, velho, o que, que vai ser essa reunião hoje, cara? Até porque não me avisaram que o Renato ia ser essa reunião. Então marcaram uma reunião com o Renato, o lançamento de um produto. É, não avisaram, mas já sabia que o Renato estava na empresa, então já era óbvio que ele estaria na reunião. É tu que não queria aceitar a realidade. Não. Não era bem assim, não. Até porque o que aconteceu? É, no começo, quando eu tive a conversa com o Lucas falou, cara, fica, vai ser melhor pra você, pode ter certeza disso. Eu falei, então tá bom, vou ficar, só que eu não vou gravar com ele. Beleza? Não, Lucas, não, beleza. Pode ser assim, do jeito que você tá falando. Eu falei, então tá. Aí me chega na reunião, o Renato já vem com a estratégia pronta do marketing. Não, fiz um maior discurso bonitinho. Primeiro é o seguinte, né? Quando a Mariane foi me contratar, aí eu falei assim, você sabe da minha história com o Júlio, né? Ela falou assim, sei. Eu sou profissional o suficiente pra trabalhar com ele. Pra mim não tem problema. Mas, do outro lado você não vai conseguir. Ela falou assim, pode deixar aqui com o Júlio, eu resolvo. Eu falei, então tá bom. Aí chegou na reunião, eu liguei e falei assim, Mariane, não tinha a liberdade que hoje todos nós temos com a Mari, então eu chamava ela de Mariane. Falei, Mariane, você vai estar na reunião? Ela falou assim, Renato, ela estava com uma situação de reunião muito importante na empresa. Ela falou assim, Renato, eu não poderia estar, mas o Lucas estará, que é o Lucas. Só que o Lucas era novo de empresa, tadinho. Então ele ainda estava meio que se situando. Já entregaram um nabo para ele. Eu falei assim, Mariane, eu tenho a sensação de que essa reunião não vai dar certo. Você não acha melhor eu não participar? Ela falou, não, Renato, eu preciso que você participe, porque você já montou a estratégia do que vai ser e eu preciso que você apresente para todos os atletas. Eu falei, o Júlio estará? Ela falou, sim, provavelmente.
Eu falei assim, olha, a minha sugestão é que você esteja para mediar, porque eu conheço o Júlio. Ela falou assim, Renato, pode ficar tranquilo, eu já conversei com o Júlio, o Lucas já conversou com ele, tá tudo conversado. Isso vai ser resolvido. Eu falei, então tá bom. Lá vai, cheguei, Renato, na reunião, camisetinha rosa. Ele pulou direto. Você tem aquela foto, Marcelo? Camisetinha rosa, calcinha branca. Não, que calça branca? Você tá louco? Não tava de calça branca, não? Não, calça jeans. Olha lá, hein? Calça jeans e troca. Mas era apertadinha. Não lembro. Provável, bem provável. O Júlio já romantizou toda a situação. Já romantizou já. Aí. Não, eu lembro que ele tava com umas pizzas no braço e vermelho, velho. De suar. Não, ele tava tenso, né, velho? Tenso. A palavra é tenso. Cheio de pré-treino. Tenso tava. Aí ele me pulou na reunião, eu falei assim, cara, isso não vai dar certo. Aí eu olhei pro Lucas, o Lucas, como sempre, com aquele cabelo todo bagunçado dele, já deu uma arrepiada no cabelo dele, velho. E ele falou, meu Deus do céu, o que vai acontecer? E aí ele já deu uma balançada no cabelo, né? Hoje eu já descobri que quando ele começa a balançar o cabelo, ele tá nervoso. O Lucas é fera. Aí, né, eu sentei na mesa. Cara, eu comecei o discurso assim. Vai, pega essa, neguinho. Cheguei e falei assim. Bom, pessoal, eu queria, antes de mais nada, entrar num tema que eu tenho certeza que está na cabeça de todo mundo. Como será o meu trabalho com o Júlio? Porque tava todo mundo olhando assim. Uhum. Olhava para ele, olhava para mim, assim. Falei, olha, queria dizer que independente das diferenças pessoais, o meu respeito pelo Júlio e por tudo que ele representa e já fez pelo fisiculturismo, independente dos meus problemas pessoais, toda a qualidade técnica dele como um dos maiores treinadores do Brasil vai se manter. E no que depender de mim, eu falei, nós vamos trabalhar em prol de todos os objetivos da Max, nós vamos trabalhar em prol do fisiculturismo e vamos ajudar ainda mais o público a aprender sobre treino, nutrição, e ele vai continuar sendo o grande líder que ele é. Porque ele é, além do mais antigo, é um dos maiores do Brasil. E o que que o Júlio eu falava respondeu? Assim, não, ele tava assim, ó. Eu falando dele, ele tava assim, ó. Ele ficou assim, de lado. Eu falando dele, e ele aqui, ó, virado pro Bruno Santos, pro Brunão. O Bruno na época era da Max, ele ficou virado pro Bruno aqui, ó. Assim, velho. O Bruno já tava espumando também. Não, o Bruno é... Manja aquele pitbull com um enforcador. O Bruno já tava espumando. O Bruno... Quase não gosta, né? Não, por causa de uma outra situação. Não, ainda não tinha acontecido aquela situação. É. Ele tava espumando pra te defender. Isso. Entendeu? Sabe quando você segura um pitbull e fala assim, calma. Eu estaria com calma. Mais medo do Bruno do que do Júlio. mas eu também tava, entendeu? Eu também tava com medo. Aí ele tava segurando o Bruno assim do tipo, calma, calma. Sabe aquele cachorro que você fala assim, pai, bate assim, ele ia pular na minha jugular. Hoje, assim, tipo, Brunão, um abraço. Quem convive com o Bruno, cara, ele mudou absurdamente. Um cara, meu Deus do céu. Nasceu o filho dele, tudo é absurdo. Eu tive um papel fundamental nessa mudança do Bruno, né? Ajudou, parabéns, porra. Brunão. E hoje o cara é um doce, velho. Mas é um lutador profissional de MMA. Então, na época, ele tinha ainda aquele veio do lutador, né? Então, 0-200 em um segundo. Tava assim. Aí, beleza. E o Júlio olhando pro Brunão, velho. E o Brunão ali, na boa. Cara, beleza. E aí, conversa vai, conversa vem, reunião, tudo tal. Aí houve uma divergência de opiniões entre o Horst e o Bruno. E eles meio que discutiram sobre uma divergência. Já movido um pouco também pelo seguinte. Cara, o Horst, entre aspas, era da minha turma, porque veio comigo. E o Brunão era da turma do Júlio. Isso também ajudou um pouco. Porque era uma coisa boba tudo. Mas eles tiveram discussão. O Júlio virou e falou assim. Você tá reclamando do quê, Bruno? Na frente de todo mundo, na reunião lotada, velho. Sabe que esse desgramado soltou? Brunão, você tá reclamando disso? Você tá achando ruim isso? Eu tenho que aguentar esse aí, ó. Eu não vou ser obrigado a aguentar esse aí, ó. Tô aqui tendo que aguentar esse aí falar. Mano, ele falou isso na frente. Na frente de todo mundo, cara. Eu sabia. Na frente de todo mundo, Júlio. E aí todo mundo virou pra mim, olhando assim pra mim, ó.
E agora, o que, que ele vai responder? Eu sabia dessa confusão do Bruno e do Rossi, mas eu não sabia que era a mesma reunião. Essa reunião tava muito pesada. Essa reunião tava pesada. Não, essa reunião, cara. Se eu tivesse ido, tá, eu tinha louco. Colocado calmante na água 2 minutos. Meu amigo, essa reunião, entendeu? Satanás estava lá olhando e falando assim, epa, do jeito que eu gosto. Satanás estava de pé na mesa estralando chicote. Não, tava tensa a reunião. Foi nessa mesma reunião aí que houve uma discussão com o Bruno e com o Horst. E hoje eles são amicíssimos. Mas eles ficaram assim, estressados por um tempo depois. Mas eu acho que tudo muito era a influência da nossa desavença. Sim. Entende? Como amigos compravam briga dos amigos. Exato. Os líderes estavam divergindo e toda a equipe, né, comprando um lado. Tinha, né? Você tinha realmente os dois times. É. Então você tinha os caras que desciam um pau em mim pro Renato e os vice-versa, entendeu? Em resumo, eu saí da reunião e pedi demissão pra Mariane. O Júlio saiu da reunião e pediu demissão pra Mariane. A Mariane virou pro Lucas e falou, pô, agora não tô nenhum dos dois agora. Eu falei, não, eu não vou ficar aqui não. Esse cara é louco, eu falei pra ela. Esse cara é louco, ele me destratou na frente de todo mundo. Caramba, quatro, eu tratei ele mal bem, me destratou. Eu tô indo embora, pumba, desliguei. Aí o Júlio, pra mãe, e eu não vou ficar com esse cara porque eu falei que eu não ia gravar com esse cara e você botou esse cara na reunião, não sei o que lá, pumba, desligou. Mano, a Mariane, ó, tudo quem resolveu foi esse cara aqui, ó. Eu lembro, eu tava fazendo cardio no condomínio ali. Já andando, tava certo de eu não ficar. Fazendo cardio. Aí o Muzi me ligou. Pô, eu quero resolver isso. Eu falei, Muzi, não tem solução. Ele falou assim, o Muzi falou assim, você me dá a oportunidade? Eu falei assim, eu dou. Ele falou assim, então eu vou fazer isso o propósito da minha vida. Você usou essa palavra, você lembra? Mas eu vou resolver esse problema de vocês dois. Olha lá, minha cara. Quando ele me pulou, eu fui lá, sentei na mesa, eu fiquei esperando assim, ó. Quem tirou essa foto foi o Vanderlei, marido da Ângela. Ele tirou, escreveu aquilo, botou um balãozinho e mandou pra todo mundo pra me zoar. Onde eu fui me meter, ele colocou. Ah, de zoeira never ends, né? Acho que sou eu aqui, ó, com essa camiseta. Acho que se passou eu aqui. Não é? Não, você tava mais atrás. Mais um atrás, pouquinho mais atrás. Aí provavelmente deve ser outro. É. Não, aquele braço tá muito flexionado pra ser o teu ali. É. Ai, ai. Da época. Mas eu tava ali, ó, parado ali, ó, esperando. Eu falei, ô, meu Deus do céu, é hoje. Aí fiquei ali já esperando. Vermelho, olha a cor que eu tava. Vermelho feito um camarão. Tava igual a camiseta. Tava igual a camiseta. Seguindo o padrão. Ai, ai. Mas graças ao nosso querido irmão Paulo Musa, ele conseguiu juntar as peças, né, irmão? Você sabe que. Especialidade, né, Musa? Juntar as peças. Juntar peças é. A gente depois cortou com isso. É, mas sabe, foi uma grande lição pra mim, sabe, Renato? Porque, assim, eu decidi que era o seguinte, o que era importante era daquela linha pra frente. E existia... Você sabe que as pessoas, elas falam uma coisa que eu acho que é uma dúvida de caráter. Ela fala, existe a história de um, existe a história do outro, existe a história verdadeira. Não existe isso. Entre pessoas honestas, isso não existe. Existe a mágoa de um, a mágoa de outro e a história verdadeira. E as pessoas atrás aumentando as coisas, né? E é aí que eu queria chegar. Por quê? Porque quando aconteceu toda essa situação, eu fui ver o que tinham falado para você. Fui ver o que tinham falado para o Júlio. Você pediu a versão dos dois. Na verdade, eu perdi aqui, eu pedi o que estava circundando os dois. Porque o que acontece? Quer queira, quer não, existe ruído. E esse ruído, ele é muito ruim. Então, por exemplo, uma coisa que eu fiquei ofendido de ouvir, não por conta do que estava sendo falado, mas da intenção das pessoas. Então chegaram, por exemplo, pro Júlio e falaram assim, porque você está sabendo que o Renato está falando que vai ser seu patrão agora. Cara, para que alguém vai falar uma coisa dessa? E sabe o que é foda? Gente próxima do Júlio. Muito. E detalhe, né? O Muzi começou a conversar comigo e eu nunca usei esse termo. Nunca usei. Alguma vez eu usei um termo com algum de vocês? Nunca. Isso não, porque nós somos um time mesmo. Então nunca usei esse termo. Então, mas as pessoas começaram a falar que eu comecei a dar risada e dizer, ah, agora eu vou ser o patrão dele. Quero ver qual que vai ser a cara dele sendo o patrão dele. E não era verdade. Primeiro que eu não era patrão dele. O patrão dele são os nossos diretores. Eu ia ser um líder dentro da marca. Segundo, na reunião eu deixei claro que o líder ia ser ele. Que o meu papel era outro. O papel de liderança entre os atletas era ele, como é até agora. Não, e do lado, e do seu lado, outra coisa que me preocupou, além de me ofender, porque aí a gente está falando de uma conduta criminosa, né?
pessoas falando que o Júlio ele tava querendo arrumar uma situação para te pegar. Sim. Eu falei, cara, isso daí já é criminoso. E assim, quando eu vi o Júlio mais fora de si... desculpa, vou te imitar. O Júlio tava assim... É, Muzeira, tô puto. Isso é o Júlio mais fora de si. Ele, cara, eu duvido que ele tem força, ele tem coisa... Mas não é dele, cara. Que buceta é essa? Tá editando um videozinho aí, Moazito. Que susto, foi bom. Então, o que, que me preocupou? Me preocupou o que tava em volta. Eu falei, cara, a primeira coisa é tirar esse ruído, porque isso é o ruim. Então, na verdade, o que, que eu queria entender? Eu queria entender o que tinha acontecido, mas eu queria entender por que, que você estava chateado, por que, que você estava chateado. Eu queria entender como que vocês lidaram com essa chateação. Porque o que um mediador faz, na verdade, não é te apresentar uma situação que você vai ganhar. É apresentar para os dois ao mesmo tempo uma situação que ambos vão perder. Tem um ditado árabe que fala que o bom negócio é aquele onde os dois, as duas pessoas que negociam, elas sentem que perderam alguma coisa. Por quê? Porque só existe reciprocidade se ambos abrem mão. E o que a gente está falando aqui é uma coisa muito séria, porque nós falamos entre nós de pessoas do mesmo nível, não à medida que somos melhores ou piores do que os outros, mas somos pessoas que viveram histórias muito parecidas em relação a esforços, conquistas e responsabilidades. Então isso faz a gente falar a mesma língua. Logo, o que a gente precisa fazer? A gente precisa também entender o que é a nossa capacidade de ceder para você ter empatia, falar, pô, o Júlio está abrindo mão disso, eu vou abrir mão disso. Pô, o Renato está abrindo mão daquilo, eu vou abrir mão daquilo. E hoje eu posso falar para vocês com tranquilidade, né, que acho que é sempre minha característica, tranquilidade e serenidade para a gente tocar as coisas, que não foi um grande problema, jamais. O que eu vi, assim, existia uma grande amizade entre duas pessoas e só existe uma grande mágoa quando existe uma grande amizade. Sendo assim, o que, que eu precisava? Eu precisava falar assim, bom, olha só, Júlio, vamos ver a tua mágoa aqui, porque assim, você já se acostumou com ela e às vezes aquilo que te machuca já não é aquilo que vai te incomodar. Renato, olha só, existe essa situação. Aquilo que está te incomodando não é aquilo que você deveria se preocupar. E quando a gente reapresentou, quando a gente sentou os três, a gente reconectou e aí foi aquela situação de eu chegar com o CT no Júlio e aí vocês sentarem e ficarem 45 minutos resolvendo, fazendo essa olha que legal essa foto, Maurício. Essa reconexão, né? Boa, quem tirou essa foto? Foi a Bia que tirou essa foto. Foi a Bia? Caraca, a Bia que tirou essa foto e me mandou. Eu tenho essa foto. Foi o primeiro dia que vocês... Você nunca me entregou pra fazer um TBT? Porra! Cara, isso é foto de quadro. É o primeiro dia que vocês voltaram a trocar ideia. Nesse dia, o Júlio ainda tava pensando se ia tacar aquela anilha na cabeça do Renato. Não, tava puto ali. Porque o vídeo foi antes de conversar com ele. Nossa! Então você imagina que clima tenso. A sorte foi que tipo, eu dei a mão para ele, ele já falou assim, fica tranquilo que a gravação é mudo, você não vai ter que falar nada. Mas foi você que quis passar a mão na mão dele. Eu passar, que quis passar a mão na mão dele? Não, Maurício. E o Renato numa visão... Renato, você tá muito romântico, cara. Renato numa visão periférica ali, ó, para ver se vinha alguma coisa de trás, ó. Cabreiro. Cabreiro, entendeu? Sabe aquele olhar sanguinário do vigia, cara, ali, ó? Essa foto é a melhor foto de vocês até hoje. É a melhor foto, velho. Olha eu isso, nunca vi essa foto. E é o que a gente conversou outro dia sobre amizade, quando a gente levantou aquela situação, né? Que quem é seu amigo? Né? Seu amigo é realmente aquele cara que bate nas suas costas quando você tá mal? Cuidado, às vezes o seu amigo não é o cara que bate nas suas costas quando você tá mal. É o cara que aproveita você tá mal para se sentir melhor que você. E tinha um monte de amigo assim do lado do Júlio. Exato. Que amigo porra nenhuma, né? O seu amigo é aquele que se sente bem quando você tá bem... Na verdade, é aquele que não inveja aquilo que você tem. Porque o cara, ele tem que ser bom para estar do teu lado quando ele precisa, mas ele tem que ser melhor para te admirar por aquilo que você conquista. Sabe, o americano, o norte-americano, ele tem uma frase para isso que é muito verdadeira, né? Good for you, bom para você. Ele fala de coração. Né? E isso é uma coisa que eu percebo que na nossa cultura não é uma coisa muito difundida. Né? O brasileiro, infelizmente, né? E eu percebo, por exemplo... com esses estilos de programas que são admirados, de reality.
Cara, é um verdadeiro desfile de gente sendo muito pior do que poderia ser. Com comportamento péssimo. E as pessoas se alimentando disso, né? E por que eu acho que é um problema? Porque isso é um comportamento que vai cristalizando nas pessoas. E conforme você mostra para as pessoas que o bem existe, a pessoa ela reconhece aquilo e pratica. Agora, se você mostrar só porcaria, o que as pessoas vão praticar? Você fala, isso é ser purista. Não, cara, isso é observar o sujeito que ele está reclamando da corrupção que existe no governo, mas ele está pegando o sinal de TV a cabo com gatonete. Ele está pegando que seja a revista do vizinho. Ou na época que a gente estava no pandemônio, ele marcava o horário para ir na academia e não ia, impedir outro dia. Quer dizer, eu percebo que existe uma tendência da sociedade em seguir padrões, né? E que a nossa, infelizmente, em algumas situações, ela demonstra que toda essa capacidade do ser humano se autodestruir. E aí, o que eu acho incrível? Surge um grupo de pessoas que não tá nem aí para esse ruído e que fala assim, cara, eu não tô aqui para combater nada, eu tô aqui só para mostrar o jeito que eu gosto de fazer e assim, se você tiver afim de fazer, vamos comigo, eu te levo. Mas foi muito legal porque em cima disso que o Muzi falou, é verdade. Pessoas ficavam no meu ouvido esquentando minha orelha contra o Júlio, pessoas ficavam no ouvido do Júlio esquentando a orelha dele contra mim e o único cara que levantou e falou assim, não, peraí, eu vou resolver isso, foi o Muzi. E aí ele saiu comprando briga. Ninguém queria que a gente resolvesse. Ninguém queria. Ninguém queria. Ninguém queria. Essa era a palavra. Ninguém queria que a gente resolvesse. Tinha gente se divertindo. Até porque para muitas pessoas era benefício se não resolvesse. Exatamente. Muitas que frequentavam aqui o CT. Que frequentavam o CT. Ou que de repente para eles era melhor ter você só para eles. Ou alguma coisa assim. Tô com cãibra. Cara, tô com muita cãibra. Tu não tá com cãibra de posterior? Ainda não. Levanta, pô. Melhor. Faz parte. Ó, Julião. Oi. Vou colocar aqui na tela pra galera ver. Isso aqui, ó. Momento. Olha lá, hein? 6 de maio, 18 de março, 18 de março, 18 de abril, quase 2 meses pra, dentro da empresa. Na treta, cara. Na treta. Você fazendo vídeo com todo mundo e cadê o Júlio? Cadê o Júlio? Cadê o Júlio? A galera pedia. Mas a gente desenrolando. Essa novelo grande você não desfaz em 2 dias. Olha aqui, ó. Olha esse momento icônico. Vou até deixar no Júlio aqui pra galera. No Júlio. No Júlio. Ó. Mão do Renato, ó. Ah, moleque! Passou a mão mesmo, com carinho. Já era o amor do Júlio. Do Júlio. Aí começava a novela. E assim, tá? Aí ali a gente começou a gravar e aos poucos a gente começou a reatar uma amizade que, na verdade, fazia muita falta pros dois. Sim. E aí, sim, cara, em pouco tempo nós nos tornamos grandíssimos amigos como era. E hoje o Júlio é um dos meus melhores amigos, é um, sim, irmão que a vida me deu. E quando o Júlio começou a gravar comigo, aí ele enfrentou, velho, uma galerinha, velho. A galerinha tive que enfrentar. Ixi, a galerinha ali do Old School começou a falar, Júlio se vendeu. Até hoje, Júlio falam, isso. Né? Que no, por muitos anos eles falavam que a nossa amizade era de contrato. É. Lembra? Sim. Cara, tipo assim, eu acho que uns 2 anos ou 4... Não, 2 anos da agora. Mas mais de 1 ano, sim, eles falavam que a nossa amizade era de contrato. É, você vai me desculpar, mas gente que fala quando que o se contrato, vendeu não tem valor, usando. Tem preço. Muita então, gente essa história, fala. Gente que vê venda em relações humanas é gente que tem preço. E é aquela história de, mas eu vou ganhar isso se eu tiver isso. Então, cara, é bom que as pessoas revelem. Julião, muita gente falava que a gente não, e que eu ia perder a moral, que ia perder todo o conceito que eu tinha construído no esporte. Porque você é um cara que não representava. Isso, tudo outras isso. Pessoas de outras empresas ligaram pra falar ligaram isso. Ligaram pra falar. Pra Mariane. Então, assim, era uma situação que... Tipo, eles não queriam que resolvesse. Não queria que se resolvesse. Então, eu recebi inúmeras mensagens de pessoas falando que eu me vendi, de que eu não era mais o mesmo e que aquilo ia acabar com a minha carreira. Algumas amizades se afastaram, né, Julião? Opa! Amizades se afastaram ali instantaneamente por causa do meu posicionamento. Pois é. E aí, mas você sabe que tudo que é conveniente, quando a conveniência diminui, meu amigo. E é engraçado que continuamos com o mesmo texto. Eu gravei com ele, mas eu não sou amigo dele.
Por um tempinho ficou. Exato. Pelo menos uns 3 meses. Foi a mesma coisa você. Cara, eu ri muito no episódio que vocês trocaram os papéis, cara. Isso aí, ó. Acho que foi um dos primeiros que eu comecei a assistir, assim. Cara, eu tá com 2.222.000. Caralho, velho. 2.222.000. Oh, você é um cretino quando você passou. Cara, que hipogloss na cara. Hipogloss, cara. Só tinha isso. Cara, mas o Júlio deu um show de... Deu um show de representação. Nossa, demais, cara. E ele cortando as frutas. E tinha uma musiquinha de fundo, assim. Era muito engraçado, cara. Gostoso de ver. Eu vou colocar. É porque essa daí não tem direito autoral. A atuação do Júlio foi sensacional. Olha... A cara dele, maldito. Essa barba de mendigo. Barba de mendigo tá dando bom agora. Barba de mendigo agora tá dando bom, hein? Vai dar bom isso aqui. Seu recorde. Agradeço. Acho que agora o Júlio gostou dessa. Essa... O Júlio é meio parecidinho, né? Porque ele, cara. Com o mendigo. Botar os dois olhos roxos assim. Acabou, velho. Agora a gente tá na fase Júlio Modelete. Olha, cara, olha. Ainda tinha um pouco de cabelo aí. O meu cabelo caiu, hein, Renato? Caiu, Julião. Foi a última preparação. Pariu, não, velho. Foi o Covid também. Também, né? Covid despenca o cabelo. Olha lá. Não, ele se meteu pra botar uma camisa, velho. Né? Parece que ele pegou chuva de suor. Não aguentava ficar com uma camisa. Metabolismo acelerado. Oh, eu não uso camisa. O funcionário falou, né, que ele chegou lá na empresa, perguntaram se tava chovendo. Olha lá, ó. Tem infiltração na sua casa, Júlio? Olha a cara dele. Aveia. Suando, o bicho é tão troglodita, cara, que a aveia ele guarda nesse spot lá, velho. Oh, e ele não tinha o hábito de comer fruta com aveia? Mano, mas deu uma dor de barriga nele. Por causa das fibras. Ele acabou com o meu banheiro lá na fábrica. Acabou com o banheiro da fábrica. Cara, eu fico pensando o tamanho do negócio. Eu sou um morcego, ela não tem morcego. Iogurte, cara. Só que tá desabitado lá. Não, já fui. Mano, deu 2 horas, tinha que ir lá pra fábrica ainda. Coloquei aquele avental voltado dele, cara. Só não tá liberado isso. 24 programas de proteína por dose. Hoje eu mesmo vou preparar meu café da manhã. Vamos lá. Igualzinho. Ah, não, eu deixei a fruta, ó, deixei de lado. Você acha? Não, o melhor é o programa. Fazer meu café da manhã. Eu tava sem implante aí, a minha testa. Você trouxe aí pra mim, Maurício. Bom francês. Carbo vazio, né, cara? Poroso. É muito gostoso. Tá de olho no meu pão aqui? Você sem comer o resto do dia, né, Renato? Não fazer o que ele fez, que tinha que fazer tudo. Eu comi, acho que 3 ou 4 pães com ovo. Cara, quem disse que eu conseguia comer depois? Você descobriu? Cara, me deu uma letargia. Eu caí no sofá, cara. Quem disse que eu levantava? Não tenho costume de comer pão francês. Olha o olho. Já tá caindo. Olha o olho. Já. Nossa, suando depois de comer. Acelerada. Só de comer, ó. Meu Deus. Tá me imitando o Júlio. Esse vídeo é muito bom, suando, cara. Só de comer o pão, cara. Você não entende? Me chamam de homem toalha. Vocês podiam trocar um dia com vocês dois e buscar a Duda na faculdade, né? Acho que eu ia dar muita risada. Comer 3 pães. Branco. Sai como agora? Que morto, velho. Ó, bode. A barriga explodindo. Não, e. Pegou meu carro. E o Júlio não deu o carro dele pro Renato. Ele mandou o meu colega de trabalho. Ele pegou minha Porsche e ele levou o carro dele pra revisão. Então eu tive que fazer do de Uber. Pneus aqui, hein? Renato não toma conta direito, ó. Caraca, velho. Lembra do Edson? Ô, lógico. O Edson foi o Esse rapaz aí, olha que interessante. Esse rapaz trabalha comigo na fábrica. Foi quem entrou depois de mim. Ele foi o meu funcionário depois do Júlio. Na loja. Então, ele era 2000. Quando eu vendi as lojas, eu trouxe ele pra fábrica pra ele continuar comigo, pra ele não ficar sem trabalho. Entendeu? Meio que apadrinhei ele. Então, ele trabalha na empresa até hoje. Quando eu fechei todas as lojas, né? Porque ele já tem 50 e poucos anos, né? Eu disse, puxa, agora o que eu faço? Não, você vai trabalhar comigo. Aí coloquei ele numa área de manutenção. Nossa, Júlio suado pra caralho. Coitado. Na minha sala. E o que ele ia fazer? A cara dele, a cara.
Meteu o pé na mesa, bicho, é sem noção. E eu de sapato, cara. Nunca usei sapato na vida. Só na minha formatura de 15 anos, velho. Ai, cara. Qual é o nome do menino? Tá. Mexeu nas minhas gavetas, cara. Mexer nas gavetas é triste. Aí tinha um monte de e-mail pra responder, né? Deu um monte de e-mail. Sabe o que ele fez? Ele deu Ctrl-C, Ctrl-V e colocou aprovado. Tinha mais de 30 e-mails, ele colocou tudo aprovado lá. Respondo amanhã, né, Hudson? Alguma coisa assim, sei lá. Eu tô fritando aqui, eu já perdi 1000 calorias. Ah, sei lá. Com aquele café da manhã dele, então. Cada funcionário que entrava na fábrica, que eu lá dormindo, né? Porque ele só atende à tarde. Então, entendeu? Eu tava lá esperando. Gravado. Morto, né? Com 3 pães franceses na. Eram 3 pães franceses. Nossa, olha essa foto, Renato. Ele abriu umas gavetas, achou uma foto minha quando eu tinha 16 anos. Meu Deus do céu. Olha a calça dele onde tava. Parecendo o Patropi, velho. Patropi, velho. Olha a calça onde tava, Renato. Tinha 16 anos. A calça do Patropi, velho. Essa foto tinha 16 anos. Parece que tinha 40 anos nessa foto. Não, com certeza. Eu tinha 16 anos, aí era uma empresa que eu trabalhava já na área química. Aí eu já trabalhava. Foi essa aí que o patrão te perdeu. Não, não, não. Eu saí daí pra ir pra essa empresa, pra outra empresa, que aí sim. Renato tinha cabelo nessa época, velho. Cabelo pra cacete. Cabelo no corte do Lucas, todo bagunçado. Nos anos 90 era fã. Era... Julião, mas é o seguinte. Nós montamos a nossa aliança, começamos a trabalhar e aí nós tivemos a ideia. Vamos resgatar a Casa dos Campeões. Lembra? Exato. Vamos fazer o primeiro dos novos. A nova edição da Casa dos Campeões. Nova com edição. Um formato diferente. A Casa dos Campeões era sempre uma casa onde havia os selecionados e eles competiam por uma vaga de patrocínio. Falei, Julião, vamos fazer um formato diferente. Vamos trazer atletas do Brasil inteiro, colocar dentro dessa casa, da nossa Casa dos Campeões, preparar eles, dar toda a infraestrutura, alimentação, suplementação, a academia, e vamos colocar esses atletas no palco. 60 dias, não, 10 semanas, né, Julião? Foi 10 semanas. 10 semanas de preparação. Atletas têm 10 semanas para entrarem no primeiro campeonato. Depois eles teriam mais um campeonato, dando um total de 12 semanas de Casa dos Campeões. Topa, Julião? Topa. Falei, ó, você comanda toda a parte de treinamento, o Muzi vem palestrando, ensinando o pessoal sobre saúde, parte muscular, essas coisas, e vamos tocar. Legal. Aí a gente começou a montar a Casa dos Campeões. Me dá um parênteses. Você falou palestrando sobre essas coisas. Você sabe o que o Eduardo falou na probiótica quando a gente trabalhava junto, né? Não. Porque o Marcelo tinha perguntado pra ela, ou o Carlão tinha perguntado pra ele, né? Oh, o que você achou do Muzi, não sei o quê. Aí o Edu vira e fala assim, ou ele sabe muito ou ele é muito criativo, né? Pra falar? Tanta mentira desse jeito. Eu não lembro, mas é bem frase minha mesmo. Então, devia ser Eduardo Sacasmo, né? Não é Cara, Sacasmo, mesmo. Né? O pior é que... O humor mais ácido da internet. A Roberta já baixou a cabeça e começou a rir, assim. Acho que tinha sido pro Marcelo, assim. E o Marcelo conta as coisas rindo, né? E eu falei assim, cara, o pior é que o Eduardo tem razão. Porque às vezes até eu falo, cara, de onde que eu tirei essa porra? Quando que eu estudei isso, cara? E aí vai puxar as coisas. Mas depois de um tempo, ele veio e soltou essa frase e a gente tava em Floripa. Não, mas sabe o que eu acho engraçado? A gente palestrava nos interiores, assim. E aí, cara, a galera pagava o maior pau pro Paulo. Mas assim, na época, porra, Paulo é muito foda, Paulo é demais. Aí eu olhava assim, mas tu entendeu alguma coisa que ele falou? Eu não entendi absolutamente nada. Foda-se, mas ele é do cara. Porra, mas o cara é foda. É exatamente isso. E aí a gente foi montar a Casa dos Campeões. Cara. E aí eu falei assim, Júlio, a gente vai trazer de tudo. E aí nós trouxemos um anão, que era o Pônei. Pônei Bodybuilder. Lembra? Um anão, você fez um vídeo dele. Põe um vídeo do anão pro Muzi se espantar. Você vai ver a quantidade de visualização que tem um vídeo, você explicando que ele não tem problema de enanismo. Sim. Que ele era um mini rapaz. Ah. Vai ver a quantidade de visualizações dessa sua explicação. Maurício, vai achar aí. Aí a gente arrumou um anão, a gente arrumou pessoas de todos os estados, atletas adiantados, outros. 1 milhão de visualizações. Caraca! 1 milhão de visualizações. Ajudamos gente de todos os estados e montamos a Casa dos Campeões, que até hoje, né, Júlio? Foi até hoje. Um projeto de
de um reality show da internet da musculação que jamais foi visto. Porque você viu, os vídeos eram tudo assim, 1 milhão de visualizações, 1,5 milhão, 1,2 milhão, 700 mil visualizações. O Brasil da musculação parou pra assistir essa Casa dos Campeões. Só que antes de a gente começar, faltava uma peça, cara. O Júlio era o treinador, eu era o cara que ia montar toda a estrutura do reality, tipo, o que a gente vai gravar, o que a gente vai produzir. O Maurício comandando as edições, mas faltava uma peça. Um xerife, um líder dentro da Casa dos Campeões, que literalmente morasse lá dentro com essa garotada. Por quê? Essa garotada tinha genética. Sim. Só genética. Fera. Essa molecada tinha uma vontade do cão. Eles tinham o Júlio pra apartar no treino, mas e lá dentro, que era o mais importante? Que era o quê? Amadurecer a mente deles e fazer com que eles se tornassem grandes atletas. Aí o Júlio chegou pra mim e falou assim, Renato, eu tenho um cara pra isso. O cara é o Jorlan. Eu falei, nem fudeu que o cara vai tomar. Jorlan me odeia, velho. Mas o mundo me odeia. Todo mundo odeia o Cris, né? Todo mundo odeia o Cariani. Até conhecer ele. Eu falei, você tá louco, o Jorlan me odeia. Aí ele falou, Renato, eu tenho um bom contato com o Jorlan. Posso tentar? Cara, ó, Edu, eu tenho um coração muito bom. Não, eu tento deixar. Eu tento deixar o pessoal todo assado. O que eu falei pra ele? Pergunta pro Júlio. Eu falei, Júlio, eu não tenho nada contra o Jorlan. Pelo contrário, eu tenho uma puta admiração pelo cara. Eu assisti Batalha dos 80, eu assisti todos os vídeos do cara. Mas ele me detesta e não sei nunca por quê, porque eu nunca peguei na mão dele. Até porque eu encontrei ele uma vez em Balneário Camboriú, eu falei pro Júlio. Ele ia dar uma palestra na academia de um amigo meu, que é o... Ai, Thiago. O Thiaguinho. Eu cheguei até ele. Você foi cuzão, irmão. Qual é, Balu? Você foi cuzão. Qual é, Balu? Não, sabe o que ele fez? Eu vi ele lá. E todo mundo já falava que ele não gostava de mim. Todo mundo. Aí eu tava com um amigo meu, eu falei assim, cara, eu vou lá cumprimentar o Jorlan. Renato, o maluco não gosta de você. Você tá passando mal, cara. Eu falei assim, dane-se, eu nunca cumprimentei ele. Eu vou citar várias. Todo mundo odeia o Cariani, velho. Renato, assim, até conhecer. Tem 15 pessoas que adoram ele. Tem uma que odeia. O que ele fala? Ah, vou cumprimentar aquela que me odeia. É mais ou menos isso. É claro, caramba, ele não tinha motivo pra me odiar, nunca tinha me cumprimentado. Aí eu falei pro amigo meu, falei, vou lá cumprimentar ele. Ele falou, Renato, na boa, eu não tenho intimidade com o cara, mas eu assisto as lives dele, ele manda todo mundo pra puta que pariu, velho. Ele vai mandar você pra puta que pariu. No meio da academia, você vai passar uma vergonha. Eu falei, eu vou lá cumprimentar ele. Se ele me mandar pra puta que pariu, entendeu? Se ele mandar pra puta que pariu, quem vai eu passar não vou. Vergonha é ele. Eu não vou. Aí eu cheguei... Né? Não, não, Jorlan, não. Desculpa, eu vou te interromper. Deixa eu te explicar. Vamos falar a verdade aqui. Sim. É assim, tem 15 pessoas que gostam do Renato. Uma que odeia. Ele vai e quer cumprimentar a 16ª. Sim. Tem 16 pessoas. O Júlio olha... Uhum. Tem 16 pessoas. O Eduardo, ele passa reto, empurra e vai treinar. Tem 16 pessoas. Você fala, vai pra puta que pariu e você vai fazer outra coisa. Tem 16 pessoas, eu olho e falo, cara, o que, que eu tô fazendo aqui mesmo? Que aula que era pra dar? Então, assim, a gente tem que entender que a gente tem um comportamento que é assim, cara. E isso é verdade. Mas é. Né? Eu assisti as suas lives, cara, pra rir, porque assim, você parecia que você tinha síndrome de Tourette, cara. Era 5 palavrão e tipo... Não, então, mas aí que tá. Vai chegar... Eu acho que vai chegar nessa parte, mas eu já vou adiantar. Por quê? Você já tá se defendendo. Tá. Mas ninguém atacou ainda, Jorlan. Já, ele vai adiantar já. Ele vamos já lá. Vai adiantar. Cara, já esquivou. Vamos lá. Eu nunca tive, né? Na verdade, eu tinha um canal que era o Aldei, né? Inventei de fazer na época, isso há muito tempo. Tanto que em 2006 ou 2007, eu comecei a botar vídeo no YouTube, não sabia que ia virar isso tudo. Né? Então, acho que se fosse pra falar de pioneiro, acho que eu seria o pioneiro desse negócio. Por quê? O primeiro ator, né? Eu queria me ver treinar. Isso aí já é outra parte. O primeiro ator do Brasil foi o Jorlan. Então, quando eu descobri a plataforma e eu descobri como colocar um vídeo ali dentro e eu vi a fita VHS dos caras treinando, eu falei, pô, eu também quero me ver treinando. E aí comecei a usar o YouTube pra isso. Tanto que era um outro canal, era de Jorlan Bodybuilder. Isso há muitos anos atrás, né? E aí depois veio a plataforma e tal, só que eu não dominei e seguir minha vida, até porque até então eu não tinha como exercer duas funções, que é editar vídeo, filmar, ser o atleta que eu queria ser, que é comer, treinar, dentro das condições que eu tinha, que eram totalmente precárias, né? Enquanto isso, foi vindo a galera da internet, que não era atleta,
né? Que tem tempo para isso, teria mais tempo e disponibilidade disso. E veio a era das lives. E ali naquele pequeno momento de uma hora, que era uma hora naquela época, era onde eu contava minhas histórias e revelava as coisas e externava também algumas revoltas que eu tinha, entre aspas, né? Com aquele público que eu considerava seletivo. Eu não tinha a dimensão que isso ia se tornar. A gente nunca tem. Fato. Nunca tem, exatamente, não tem. Fato. Tanto que eu vi ali, pô, tem 50 pessoas. Então você fala assim, pô, se eu mandar tomar no cu, são 50 que estão vendo, né? Pô, beleza. O foda é que os caras repostavam, virava 50 mil. Exatamente. Só que aí, o que aconteceu? Eu fui pego pela essa armadilha virtual, né? Que aí o quê? O cara... Muita gente já não gostava de mim pelo meu jeito de falar e as coisas que eu falava geralmente eram verdades e muita gente nunca gostou de ouvir. Não, então, você é um alecrim do campo. Então, né? Tipo, cara... Jorlan Alecrim. Vamos pegar aqui uma parte aqui que ele tá bem mesmo furioso. Vamos botar um tema aqui bacana e vamos soltar isso aí e a gente vai apresentar esse cara dessa forma. Tanto que, quando eu cheguei na casa, cara, e tudo, e a Max me deu a oportunidade de fazer um vídeo e de revelar o Jorlan como ele é... É o Jorlan mais polido, mas é o mesmo Jorlan, só que mostrado de uma outra forma, sim, de um outro ângulo. Então as pessoas foram acostumadas a ver o Jorlan pelo ângulo que a internet sempre fez questão de mostrar com alguma intenção que eu não sei qual é. Achando que já... Porque achava divertido, né? Não, divertido. Verdade, é foda, eu entendo. Ou até mesmo, sei lá, não sei, eu entendo até uma certa parte de queimar o filme. Mas eu falo assim, cara, eu não sou isso. Jorlan, vou só fazer uma parte nisso, porque o mundo que a gente vive... são de pessoas que elas ofendem outras como se estivessem, na verdade, elogiando, e de pessoas que elogiam outras para que esse elogio retorne para elas mesmas. Você é a única pessoa que chegar e falar assim, curte essa merda, porque eu sei que você curtiu. Então, isso é autêntico e é transparente. É. E por que que não ofende? Porque é autêntico. Aí você fala, puta, é verdade, hoje eu sou um merda, né? Mas tudo bem. Então, você entende aquilo. Desculpa, por favor. Não, então assim... Hoje, do lado de cá, eu tenho toda uma análise de tudo isso, né? E consigo compreender até aquelas pessoas que não gostavam de mim. Por quê? Porque era oferecido uma coisa errada. Um pacote do ódio. Né? Um pacote do ódio. Né? E por trás disso, vinha o outro lado, que era o lado, entre aspas, da guerra do atleta em busca do objetivo, que para outras visões se tornou o chororô do bodybuilder, que nunca foi. Se eu fosse o chororô do bodybuilder, eu não estava aqui. Não tinha nem começado. Né? Mas como eu sempre tentei mostrar a realidade das coisas e a dificuldade delas, para poder o quê? Motivar aqueles que desacreditam. Porque eu falo assim, se eu conseguir, todo mundo consegue. Mas é difícil, é foda, isso é aquilo. Só que dependendo do ângulo, do ponto de entendimento, isso torna-se o quê? Pô, que cara mimizento. Não, cara, isso é vida. É. Mas todos nós temos isso. Poucos, outros muitos, uns revelam, outros não. Mas todos passam dificuldades todos os dias para alcançar o objetivo. Só que cada um tem uma maneira de externar isso. Exato. Tem gente que guarda, tem gente que joga para fora. Eu sou o cara que eu jogo para fora. Porque eu acredito que a minha maneira de jogar isso para fora, eu tô conseguindo, de uma certa forma, estimular aqueles que também são reprimidos e se veem numa condição desnecessária e, de repente, fala assim, cara, não tem ninguém por mim. Eu sou por você. Não, e quem sou entendi, eu para analisar? Entendi. Mas isso é até uma... porque uma pequena parcela tem suporte. Exato. Então você se comunicava com muitos atletas. Exato. E sempre pensei na classe precária, cara. Porque eu vim muito assim... Não vou falar de baixo. Eu nunca fui pobretão. Fui um filho adotivo com muito orgulho. Meus pais me deram de tudo. Só que quando eu escolhi a vida do bodybuilder, eu tive que enfrentar o mundo. Sua mãe do 80, do Batalha dos 80, era adotiva? É, meus pais biológicos eu não conheço. Caralho, nunca não sabia vi, dessa parte. Né? Então, assim, quando eu decidi ser atleta de bodybuilder, que é um esporte caríssimo, e eu tomei isso como realidade de vida, eu falei assim, cara, eu tô indo pra Terceira Guerra Mundial com uma pistola e uma faca. E eu sei que é tanque de guerra, é arma nuclear, tudo isso que eu vou enfrentar, mas eu quero, eu amo, eu gostei, e eu tô disposto a passar por isso. Então, foi nessa pegada que eu fui.
Então, todo mundo que está te ouvindo agora tem a oportunidade de entender uma coisa muito séria, que é, você viu na provocação uma forma de fazer com que as pessoas se olhassem melhor. Eu acho que quando as pessoas elas interpretaram você, elas não te interpretaram, elas, elas fizeram uma caricatura de você. Exato. E o que eu percebo de você, sempre que eu falo em rede social, né, as pessoas elas precisam de uma provocação, né, mas de uma provocação que não as ofenda. E quando a gente tinha noção do Jorlan completo, né, aquilo era uma coisa que fazia sentido. Fazia sentido você ser o cara que foi provocado pela vida e respondeu pra frente. Uhum. Né, diferente de todo mundo que é provocado pela Exato. Vida e faz o quê? Se esconde. Sim. O que é um ótimo exemplo, mas é uma autenticidade. Então, hoje, o pessoal, que bom que a gente está tendo essa conversa, porque muita gente está tendo a oportunidade de ter acesso a isso. Não, com certeza. E, tipo, eu escolhi um lado diferente. Porque eu posso dizer que eu morava entre o céu e o inferno. Porque a minha rua, ela tinha, não sei, 1 quilômetro, que aqui era a saída do meu bairro para Copacabana, para Ipanema, para o centro da cidade, e para lá era uma favela. Eu podia ter terminado aqui. Eu podia ter pegado a porta da minha casa, virado à esquerda, e ter virado um traficante. Eu decidi virar, sair da minha casa, virar para a direita e ganhar o mundo. Então hoje, eu acho assim, a vitória que eu consegui com tudo isso, apesar de todas as dificuldades que eu passei, desavenças e julgamentos, eu só agradeço. Porque serviram para eu entender o mundo, entender as pessoas e me entender e saber do que eu sou feito. Porque acho que todo mundo na vida precisa de um teste. Fato. Esse cara aqui sabe muito bem o que é isso. É. Assim como todos nós temos os nossos testes, e com eles nós aprendemos. E assim amadurecemos. Por isso que hoje, até estar sentado aqui nessa mesa, conversando de... Não sei se é muita prepotência falar de igual para igual, é uma honra para mim. Não, não é nem. É uma honra de verdade, porque eu sei de onde eu vim, entendeu? Eu sei o quanto que eu tive que ralar, de ouvir, abaixar a cabeça, de chorar no meu travesseiro à noite sozinho, para poder estar aqui hoje. Né? E agradecer, que nem o Renato agradeceu no início, eu agradeço agora a Mari, todos vocês aqui, os colegas, tudo, porque foi foda, na moral. O que você ensina pra gente, só pra completar esse raciocínio, é o seguinte, as pessoas elas têm uma ideia, né, de que a gente, a nossa vida é sair de casa pra vencer. A gente não sai de casa pra vencer, a gente sai de casa pra tomar porrada, e forte. É. Né? E a gente tem esses exemplos. Né? Quando que você saiu de casa falando, ah, eu vou vencer? Não, você torcia pra vencer, mas você tava pronto pra levar porrada. Muita. O Eduardo Corrêa foi morar nos Estados Unidos, meu, Sim. em condição de, sabe... começando a vida com muita dificuldade, mas por quê? Ele estava perseguindo o sonho dele. Uhum. Esses dois caras aqui, eles tomavam porrada um do outro e dos outros que batiam neles querendo que eles continuassem a briga. Exato. Né? E as minhas histórias são outras histórias, mas o que eu acho interessante que a gente consegue mostrar aqui? A gente, com o tempo, entende que tomar porrada é obrigatório. Faz parte. O que muda é... levantar é consequência. E naquilo que é o seu levantar, é escolher a próxima porrada que você vai levar. Porque quanto maior a porrada, maior o aprendizado e o entendimento. Então, quando a gente entende a história da briga de vocês, qual que era a história? Pô, eu já apanhei. Eu não sei se eu aguento apanhar mais. E Sim. o que foi a finalização? A finalização foi assim, cara, vamos apanhar junto? Porque foi isso que aconteceu. Foi isso que aconteceu e acontece. Realmente, é verdade, né? Que hoje eu apanhar junto. Só toma porrada. Toma nada. No começo tomou. Meu Deus, cara. E isso nos nivela, nesse sentido. Exato. Desculpa, Renato, a palavra tá com e você. E aí o Jorlan foi cuzão pra caralho comigo. Voltou tudo. Né? Não adiantou, não adiantou o texto. Nada, eu tentar me sensibilizar, Jorlan. Você foi cuzão comigo. Eu fui lá cumprimentar ele. Aí o meu amigo fez assim, ó. Meu amigo fez assim, ó. Nossa, ele vai tomar uma pancada. Aí eu fui lá. Cara, eu fui chegando e ele percebeu que eu fui chegando e ele não olhava. Ele tava aqui, ó, descansando de um treino, de um exercício. Ali, ó, e ele viu eu chegando. Viu eu chegando. Eu tive que chegar nele, colocar a mão nele pra ele virar. Falou, Jorlan, tudo bem? Como é que você tá? Aí ele, dá a mão pra mim. Você é o Renato. Beleza, cara. Foi. Tipo o Huff Diesel. Não, foi. Eu lembro disso. Não, tipo... pode falar, que senão vão falar que a gente tá verdade, metendo hate. É verdade. Galera vai falar que a gente tá metendo hate no Rafael. Não pode. É assim, calma. Não, porque foi assim, veja bem. Eu tô vendo que ele tá vindo, né? Será que esse filho da puta tem a cara de pau de vir aqui? Fingir que eu nem tô aqui. Filha da puta, velho. Esse tamanho eu não tô aqui, entendeu? Fazer a mágica. Aí eu abaixei a cabeça e fiquei dentro,
Sabe quando você tá dentro de você mesmo? Aí você fica ali, ó. Tipo, ele vai passar direto. Tiro vai, tela, vai passar direto, vai passar direto. Aí quando eu vi aquele pezinho parando aqui, ó. Eu falei, puta que papai. Ô, ele é abusado. Chato, mano. Esse aí que é corajoso. Aí ele, e aí, irmão, tudo bem? Aí eu. E aí, beleza? Foi ou não foi? Não foi? Exatamente assim, irmão. Não, exatamente assim. Eu fico imaginando assim, me erra. Puta, passa direto, você não sabe quando gosta de você. Aí o Júlio chegou e falou assim pra mim, cara, o cara é o Jorlan. Eu falei, não. Ele falou, Júlio, eu falei, Júlio, não vai topar. Ele falou assim, ó, eu tenho um bom contato com ele. Eu posso tentar? Você vê algum problema nisso? Eu falei, Júlio, eu não vejo problema nenhum nisso. Aí o Júlio fez uma live com ele. Conta aí, Julião. Você sabe o detalhe, né? Cara, que live difícil. Não lembro que ia ser difícil, não. Que live difícil. É a live do frio na barriga. Ele tava com medo de se queimar comigo, mas precisava conhecer ele, entendeu? Olha o jogo cruzado. Então, e o medo? Agora, depois da live, ele falou assim pra mim, Renato, sabe qual era o meu medo? O Jorlan começar a disparar de arrebentar exato. E eu não sabia o que eu fazia se eu desligava a live e tava tudo. Era o Júlio fazendo o papel do Muzi agora. É isso. Eu fui lá e trocar uma ideia com o Jorlan na live e ver qual é que era do maluco, né? Aí, o Jorlan dando aquela fungada e conversando comigo. Aí daqui a pouco a gente começa a falar, mas você tem alguma coisa contra o Cariani? Puta, cara, ele começou... É, não é bem contra, assim, mas a gente nunca teve uma conversa franca, mas teve um negócio que ele falou lá que eu não gostei, e papapá daqui, para de lá, eu falei, não, então, calma, veja bem. Já, a gente já tinha programado tudo aqui, só que o Jorlan não sabia do que estava acontecendo e eu queria dar um jeito de colocar ele na jogada. Porque eu conheço o Jorlan, sei da história dele. Tanto é que muitas pessoas vieram falar para mim depois que o Jorlan da Max Titanium era o Jorlan antes de ter os problemas pessoais que ele teve, que se tornou uma pessoa que era amargurada, que era amarga, na verdade. Então, foi uma live muito conturbada ali, mas no final consegui contornar, deixei o Jorlan à vontade também. Terminou a live, aí eu peguei e falei, então, quer tentar fazer uma experiência lá na Casa dos Campeões? Não, antes você mandou o telefone dele pra mim. Exato. Você chegou pra mim e falou assim, Renato, é o seguinte. E agora falta ideia dos dois. Eu conversei com o Jorlan disse o seguinte, que é pra passar o contato dele, ele tá esperando você ligar pra ele, lembra? É, foi, claro. Esperando você ligar pra ele. Aí, o que acontece? Falei, vou ligar pra ele. Aí liguei pra ele pra conversar. O que acontece, Muzi? Novamente, não tinha treta nenhuma. Entendeu? Tinham criado treta. A gente conversou e viu que não tinha treta nenhuma. Que, na verdade, era o pessoal da internet. Da internet que criava treta, dizendo isso. Aí a gente conversou, porra, não tinha treta nenhuma, tal, tudo. Jorlan, aí eu falei assim, Jorlan, sou seu fã, precisamos de você aqui. Nós gostaríamos de ter você na Casa dos Campeões. Ele falou assim, tô indo. Assim. Irmão, eu quero publicamente agradecer você. Se a Casa dos Campeões foi o sucesso que foi porque você reinou aquela casa como ninguém. Aê. Porque o Jorlan chegou na casa. Aê. E o que ele fez? Eu e o Júlio, achando que ele ia ser a figura polêmica, não, velho. Ele mudou totalmente. Ele sentava na mesa e a molecada... Adrenalina a mil. Pô, cara, eu tô num reality show de fisiculturismo, o Brasil inteiro me olhando, os vídeos batendo 500 mil. E ele ficava só ali, ó. Olhando a hora que um acordava, olhando se o cara tava fazendo dieta, se o cara tava fazendo cardio. Aí daqui a pouco o cara começava a falar, pô, Jô, a dieta não tá batendo, tá tudo. Senta aí, velho. Você viu a hora que você acordou hoje? Cadê seu cardio que eu não vi você fazendo seu cardio? Você viu aquela barrinha de proteína que você comeu hoje? Tá na sua dieta essa barrinha de proteína? Ele estava vendo as pessoas ter oportunidade que ele não teve. Ele só repetia isso para as pessoas. Ele falava assim, mano, nunca tive. Ele falava assim, cara, eu nunca tive essa oportunidade. Não existe isso. É de uma empresa trazer você para dentro de uma casa. Colocar tilápia na geladeira à vontade. É. Você não comia tilápia nunca, né, Jorlan? Não, era raro. Um Denis, quando eu fiz a preparação com ele, eu falei, cara, o negócio tá difícil aqui, viu? Não, dá um jeito. Com ele não tinha meio termo. É aquilo ou não é. E por isso que eu aprendi a ser assim também. Porque eu já era assim.
Só que eu era assim dentro da minha realidade, né? Tipo, é frango e batata. Ovo, mais ou menos. Aí daqui a pouco vem carne, vem isso, vem aquilo. Você fala assim, caraca, mas eu tenho que cumprir, tenho que honrar. Você não gosta de ovo? Né? Você não gosta de ovo? Não, gosto. Tô falando questão até financeira, né? Então eu falei, cara, preciso honrar isso aqui. Aí quando eu venho pra uma casa, que eu vejo certos comportamentos que eu posso falar que é uma desonra, cara, isso me irritou. Só que eu guardei, tive que usar da minha sabedoria de tempo, né, de maturidade, para poder conversar e saber que, tipo, ali tem muito mais emoção do que razão. Eu vi a sua maturidade quando teve o problema com um integrante da casa que você se portou. A situação do Kleber lá. É. Que você eu achei que ali você ia explodir, irmão. Não. Genial. Não dá para pôr de ali, novo essa ali, treta, ali, Maurício? Põe essa cara, treta aí, velho. Você chegou a ver esse trecho? Eu não, o que aconteceu? Muita mensagem. Não, ali. Ali foi... Ali não, foi... Procura o teto. Não, procura esse... Ali foi muita mensagem. Isso aí mensagem. Foi icônico, velho. Foi muita mensagem. Eu queria que... Maurício, eu queria que você contasse o trecho pra galera ver, assim, a intro, pra galera ver só o pedaço, pro Muzi também. Mas, assim, ali, cara, na hora que isso aconteceu, eu falei, fudeu, velho. E o Jorlan era outro Jorlan, velho. Ele baixou a guarda e deixou a coisa fluir. Sim. Numa discussão. O Jorlan ficava... Ele via desperdício de comida, chamava. Olha lá. Baluco, quantos anos você tem? Vou dar pra ele aqui, tá? Pra galera ouvir aqui. Boa, boa. Vai. Você não quer dar intro do que tinha acontecido, Maurício? Aí já tá tudo. Já tá hora. Tá. Que isso, às vezes, não é a melhor solução. Então, às vezes, você parar, pensar, refletir os pontos, se pôr no lugar, assim como eu, assim como você, a gente chegar e acertar. Até porque você tem um show para fazer. E a minha função aqui é samba, né, fazer com que cada um de vocês, à minha vista, tenha o melhor resultado. Não como treinador, como motivador. Como um cara que tem 20 anos de estrada, né? Que tem 37, que começou com 17 e que pode agregar. Assim como eu falei ontem, não estou aqui para denegrir, para diminuir ou para me sentir além. Porque se eu me sentisse além, eu não sentava à mesa com você, você não seria o primeiro atleta a treinar comigo, né? Assim como eu espero que cada um tenha uma chance de treinar comigo aqui, entendeu? Então, eu me colocaria numa outra posição. Isso não é a questão. Até porque esse não sou eu. Eu posso ter qualquer título, eu posso ser profissional, eu posso ser o que for, mas eu ainda sou o ser humano. Eu sou o Jorlan. É isso que eu quero sempre estar mostrando, sempre quando eu posso, para as pessoas. Porque printar um perfil é muito fácil. Isso ainda vai acontecer muito. Se você engrenar nesse meio internauta, nem sempre vai agradar. Nem sempre vai ser o herói. Nem sempre vai ser o mais bonito, ou mais forte, ou mais cedo. É, mas aí fica só muito que a capacidade de você administrar isso. Por isso que eu falei, pra gente explicar na intro e só mostrar o trecho. Eu vou olhar pra vocês só como um corpo, ou vou olhar pra vocês como pessoas? Que tem. Pra explicar pra vocês, rapidinho, para um minuto aí, Lúcio, que precisa fazer a intro. É, houve uma divergência ali entre o Jorlan e o Kleber, que era companheiro da Juliana Pups. E houve uma divergência ali entre os três. E o Jorlan foi lá dar alguns conselhos pra ele e tudo. Não, acho que vale a pena falar o ponto principal. É, ele foi no quarto, bateu lá na porta, tipo, meia-noite e pouca, e foi tirar uma satisfação comigo. Isso no mundo comum, isso é porrada certa. Né? Beleza. Só que, como tinha toda uma situação, né? Toda uma questão que tem que ser analisada. Um mal entendimento. Um mal entendimento que eu falo, numa hora dessa, alguém tem que raciocinar. Isso. E o mais maduro raciocina. Então eu me coloquei como o mais maduro ali. Porque ele estava interpretando a situação de uma outra forma que não era verdadeira. Então eu fui explicar para ele. Falei, cara, olha só, não tem nada a ver. E tal, não sei o que. O pessoal fez um corte. Mais uma vez, essa questão de corte. Que não foi no nosso canal, claro. Que não foi, né, o canal nenhum próximo aqui, nem o nosso. E acabou causando uma situação totalmente desconfortável. E aí eu tive que explicar pra ele. Eu falei, cara, não é por esse ponto de vista. Mas se você quiser, eu abro uma live.
Você fala com as suas palavras pro meu público e com certeza esse corte ele vai acontecer e tá tudo certo. Resolver pela mesma via. Agora, não adianta você vir aqui e crescer em cima que isso não vai resolver. Não adianta. Só que ele tava muito alterado. E quanto mais alterado ele tava, mais calmo eu ficava. Só que realmente, se fosse uma outra época, sei lá, acho que... Já tinha dado merda. Não sei. Mas eu também tenho discernimento das coisas, né? Claro. Eu tenho medo de ser preso. Então, tipo, né? Eu tenho certos medos. Então eu falo assim, cara, eu não é legal. Né? Aí no outro dia, foi quando até o Juan foi lá, falou, João, vamos conversar lá, ele tá lá embaixo, né? Vamos lá acertar isso daí e tudo. Aí eu fui pra trocar essa ideia com ele. E aí eu tava desenrolando essa parte com ele, e aí eu vi que ele não tava mais me dando atenção. E eu falei, cara, olha pra mim quando eu estiver falando com você. Ele não queria escutar. É, isso eu já vi confusão acontecer assim várias vezes. É, só por causa disso. Né? Já é e ele já não... Não, tu vai me obrigar a olhar pra você? Eu falei, cara, não tem necessidade disso. Aí eu falei, quantos anos você tem, cara? Porque assim, isso é uma... Isso é, isso... Faz a fungada agora. Pô, cara, eu tô perdendo essa mania. Tu vai me forçar a voltar com essa porra. Não, volta não, volta não, volta não. É, não, não. Pô, entendeu? Então, tipo... Falei, cara, quantos anos você tem? Aí ele ficou assim... Não vou responder, não sou obrigado a responder. Aí eu vi que tava uma descompensação, né? De ideia, de cabeça. Eu falei, não, mano. Então tava tranquilo, beleza. Aí o Jonas segurou numa boa. Segurei, tranquilo, e assim, de boa. Tipo, e depois tudo se resolveu. O Kleber é um menino de ouro, entendeu? Não, é, depois a gente conversou várias vezes e tal. Você treinou junto. Tá? Não, até falei, cara, tá possuído, sei lá o que aconteceu com ele, não sei. E passou. Tá doido. Mas isso foi, assim, isso o Maurício quis mostrar pra mostrar um reflexo maduro do que foi o Jorlan. E o Jorlan acabou comandando a casa com muita sabedoria e foi um sucesso. Nós fomos no Muscle Contest Rio de Janeiro, no Muscle Contest Campinas, tivemos vários títulos, vários pódios. Nós fomos para o Rio de Janeiro, levamos uma galera para o Rio de Janeiro, vários títulos. Kaique Pro, campeão do Pro da Men's Physique, vários títulos para a Casa dos Campeões. E a gente finalizou a Casa dos Campeões no Mr. Santos. Foi aquele que eu vim do Mato Grosso? Não, esse foi o Expo Super Show que você viu o Ramon. Ah, tá. Isso foi em 2020. E aí nós fomos pro final, finalizamos no Mr. Santos, lembra, Jorlan? Foi. E aí tem uma foto, vê se você consegue encontrar a foto, Maurício. Nós temos uma foto, cara. Eu não me recordo, não vou chutar, talvez se o Maurício conseguir encontrar, mas nós tiramos uma foto assim icônica. Todos os atletas da Casa dos Campeões e um monte de troféu. Porque aí completava as 12 semanas, eles chegaram na maturidade necessária. Teve atletas que chegaram muito atrasados, como o Vitor Porto, que é um cara absurdo, de um físico incrível. Sim. Mas ele chegou muito atrasado aqui na Casa dos Campeões. Ele estava muito fora de condição física. E aí ele foi trazendo. O Edson Escolhido foi campeão overall da... Não, foi campeão da Classic. O Carlos Claro. Carlos Claro. Nessa Casa dos Campeões, nossa, foi muito engraçado, cara. Eu achei a capa aqui, que tá todo mundo... Capa do caramba. Nessa Casa dos Campeões foi muito interessante, Mussi. Porque dentro da Casa dos Campeões, eu competi no Pro. Pra ganhar o meu Pro. Competi no Pro, não. Competi pra ganhar o Pro. Uhum. E aí, cara, ficou uma cena emblemática, porque o Jorlan me aquecendo, o Júlio retocando minha pintura pra eu subir no palco. Quem imaginou um dia isso, cara? Nossa. Quem imaginou um dia isso, Edu? Cara, e aí a gente subiu no palco. Eu subi no palco. Ganhei de um atleta. E esse atleta, ele foi na internet questionar a vitória. E aí acabou que no outro dia a gente foi buscar o atleta e colocamos ele na Casa dos Campeões. E a gente, o Júlio, preparou o atleta pro Mr. Santos, porque ele tinha perdido em Campinas. A gente levou ele pro Mr. Santos e ele foi campeão overall da Classic Physique no Mr. Santos. Caraca. Ele ganhou aquele troféu gigante do Mr. Santos. Então aconteceu muita história lá dentro. Renato muito, converte muito as pessoas, né? Converte as pessoas. Por isso que ele é o Messias da Maromba. Messias da Maromba. Essa do Messias da Maromba foi foda. E aí nós fizemos a Casa dos Campeões. E aí o Jorlan acabou entrando no time. E hoje o Jorlan é um cara muito importante
para a marca. Porque todos os jovens atletas se conectam diretamente a ele, cara. É um negócio incrível. Se você pegar os meninos da base Max, eles são apaixonados pelo Jorlan. O Gnomo é apaixonado por você. O Gnomo, o César, o Mesac, todos os atletas da base têm um carinho muito grande pelo Jorlan, pelo que ele consegue trazer do old school. E essa garotada da nova geração, ela tem a curiosidade pelo old school, fanário. Aquela coisa do fã, sabe? De querer ser um pouco old school, de querer ser diferente. Então, o Jorlan, ele traz sempre essa maturidade para os novos atletas, para a base. Ele vai construindo ali o mindset, que é o mais importante. Olha lá, ó. Olha isso. Olha essa foto, Jorlan. Legal. Sim, muito boa, muito maneiro. É o Gnomo ali embaixo? É? É o Gnomo ali? É o Gnomo competiu ali. Ó. Gnomo competiu, acho que ele, não sei se ele ficou em terceiro ou quarto colocado. Foi incrível, cara, assim. Foi não, cara, e assim, pra mim, esse papel, né, de ser, tipo, mentor, cara, eu tenho um carinho com isso muito grande, porque eu posso passar tudo que eu sei, tudo que eu tenho de conceito, de bom do bodybuilder, né, e tudo com muita responsabilidade e muito discernimento. Porque quando eu deparo com a galera que tá chegando, eu vejo que falta um pouco disso. Desse entendimento. Pô, acordar cedo. Pô, comer no horário. É. Poxa, não sei o quê. E tudo isso eu carrego com muita firmeza. Então eu defendo e explico de uma forma que eles possam entender. Né? Eu lembro de uma época, num passado, quando o Eduardo tava começando a despontar assim, máximo, né? E nessa época era difícil. O Eduardo era foda, porque era muito focado. E muita gente tinha ele como um cara escroto, e ele sabe disso. Eu só fui entender a cabeça do Eduardo, literalmente, quando eu fui ficar na casa do Dennis James. E lá dentro da casa dele, eu falei assim, hoje, agora, eu entendo o Eduardo. Agora, eu tive que passar pela mesma coisa, ou quase a mesma coisa, porque cada um tem uma personalidade. Eu sou um cara mais extrovertido, ele é um cara mais contido, então a nossa personalidade diverge em relação a isso, até na hora de se preparar. Mas quando eu me vi na mesma situação de disciplina, foi onde eu me coloquei no lugar dele, no sentido de que, cara, eu não quero falar com ninguém, cara. Eu só quero fazer isso. Eu só quero comer no horário, eu só quero treinar a minha pose e dane-se o resto. Porque se eu não fizer isso, eu não vou ser o melhor. E eu fui o melhor shape porque eu fui assim. E aí eu entendi por que ele foi e é, na minha concepção, o melhor shape. Então é esse discernimento que eu tento passar pra galera, que hoje em dia trata o bodybuilder às vezes com uma certa diversão. Eu falo, cara, não tem nada de divertido nisso. Você tem que buscar diversão dentro disso. É diferente. Tanto que eu falo pra muita gente, falo, cara, o Eduardo de hoje não é o Eduardo de antes. Em relação a botar a cara na internet, conversar. Ele sempre foi muito focado. Só que esse foco no passado era tido como escrotidão. Não, cara, não é escrotidão. É disciplina e responsabilidade e saber que a sua cabeça está girando só em cima daquilo. Então eu tive que sair do meu habitat natural, ir para um habitat natural em comum, que foi a casa do Dennis. Eu tinha ido, ele tinha acabado de sair de lá na época, que ele foi competir o Arnold Classic no Open, né? E o Dennis até falou, ah, Eduardo passou um tempo aqui também e tal, não sei o quê. E lá, já no primeiro dia que eu passei pelaquela transição de voo, fuso horário, era a primeira vez que eu estava indo para os Estados Unidos, nunca tinha ido, e ele falou, amanhã eu quero você acordar das 6, e eu acordei 6h50, ele me deu um esporro gigante, eu falei assim, opa, só comigo não precisa falar duas vezes, já freiei, eu falei, agora eu entendi, só que eu já era assim, só que não tão, tão louco, a ponto de tipo, sei lá, se cair uma gota de gema, tu jogar tudo fora e fazer tudo de novo. Esse é o nível da disciplina e da obstinação que um atleta tem que ter com o seu corpo. Ah, João, isso é loucura, não é assim que funciona. Se você quiser fazer a diferença no palco, em milímetros, é isso que faz a diferença. No nível A da coisa. Foi isso que eu aprendi. E é isso que eu passo. Independente se é estreante, se é novais, se é isso ou se é aquilo. Ainda mais se quiser ser pró. Por isso que hoje eu sou o maior motivador, mas sou o maior conselheiro de plenitude que possa existir. Por que você quer isso? Você motiva sem iludir. Exato. Você não vai lá encher a bola do cara e fala, você é o melhor, é isso eu aí. Eu falo, pra que você quer isso? Você vai ganhar o que com isso? Vamos ajeitar todas as peças pra você não se confundir depois. Porque eu vejo muita gente que quer vir pra cá, mas não tem noção do que é.
Pensa que é brincadeira. Ah, o Eduardo tá lá, o Júlio tá lá, o Cariano tá lá. Cara, mas aqui é um lugar de disciplina, não é bagunça. Não é zoeira. Se a gente tá treinando, se tá dando um grito ou outro, é porque tá doendo muito. Não é porque é maneiro gritar. É porque tá difícil. E depois tem que comer, tem que fazer a comida, tem que fazer o cardio. E tem que fazer todo dia igual um robôzinho, todo dia no mesmo horário, da mesma forma. Independente se o pai tá doente, se a mãe tá doente, se a namorada brigou, se a esposa tá querendo fazer um negocinho, e se a filha tá chorando, e você tá com dinheiro, se não tá. Like a machine. Então, trazer tudo isso hoje pra mim, eu encarei como a missão hoje. E é a missão. Então você consegue entender, Muzi, por que a Max Titânio tá chegando em tantos títulos? Por que a gente vem avançando tanto com os nossos atletas dentro do cenário competitivo? Porque são grandes homens por trás conduzindo mente de jovens. Cara, olha os atletas que a gente tem aí de 19, 20, 22 anos. Olha o Gnomo. Olha o trabalho que nós estamos fazendo. Olha o Gnomo, olha o Mesac, olha o Pablo, olha o Igor. Os meninos da base aí voando, o César. Você viu o tamanho do César? Sim. 23 anos de idade, você viu o tamanho do menino? Não, eu elogio. E se estiver falhando, eu falo. Eu falei do Mesac com o Júlio. Falei, Júlio, o Mesac tem que dar uma olhada nele. Tá vacilando. Tá vacilando, tá acordando tarde, tá com a pele grossa. Por quê? Nunca tive inveja de ninguém. Na minha vida, nunca. Mas eu me coloco no lugar. E eu falo assim, eu não tive isso aí não, cara. Esse moleque é pra estar engolindo ferro e comendo ali, ó, igual um robô. Porque o mal que eu vejo em alguns momentos é quando a mídia ela vem antes do resultado. Porque a gente teve que fazer resultado pra ter mídia. Hoje em dia a mídia vem antes do resultado. Isso não é bom. Eu falei, Júlio, pega no pé dele. Não tem refeição livre pra ele. Essa é a minha visão. O Júlio é o coach dele, ele sabe o que ele faz. Sim. Só que eu falo assim, cara, não dá moleza não, mano. Porque já tem tudo. Patrocínio, celular bombando, academia em frente, ar-condicionado, comida na mesa. Mas o que tá faltando, meu Deus? Pra ser bom, pra ficar muito bom. A genética é perfeita, a linha é ótima. Agora eu quero ver o conteúdo. Por quê? Ele precisa passar pelas condições de preparação de palco pra ele ver se ele quer isso ainda. Perfeito. Ele precisa disso. Tem que sofrer. Ele e todos os outros. Porque viver de brincadeira, não é que eles estão brincando, mas viver pela metade, sim, não é intenso, não é profundo. Não é sofrer, tem que se provar. Provar. É que às vezes na prova há o sofrimento, mas também tanto que durante a prova... Aí teve um dia na casa que ele falou, pô, o Júlio baixou minha comida. Eu falei, cara, mas você tá com o corpo cheio de comida aí para digerir. É. Fique tranquilo. Isso é mais aqui do que aqui. Exatamente. Porque a tua cabeça já está acostumada a receber refeição livre. Esquece isso, cara. Quando você estiver com o glúteo fibrando, você pensa nisso. E olhe lá. Até porque, vou te falar, quando chegar nessa fase, tu não vai querer comer. É verdade. Porque você vai se olhar tão bom, tu fala assim, pô, vou comer nada, meu irmão. O cara é dieta. Puta que pariu, falou tudo. É verdade. Quando você chega na condição, velho... Quando você fica na condição, você não quer comer. Pelo menos eu sou assim. Então, isso é aprovação. A aprovação, ela traz a dificuldade, mas ela traz também o amadurecimento. Isso é... Eu acho que a gente também olha... As pessoas, elas olham para o fisiculturista de uma forma que causa para mim um mixed feelings, né? Uma dificuldade de compreensão do que é você ser um fisiculturista, do que é você dominar o seu horário de alimentação... O que é você dominar a quantidade de comida, a qualidade de comida, de você não usar a comida como uma forma de afeto, de você fazer o seu treino na academia. E as pessoas olham isso e falam assim, não, pra que isso? Porque esse sofrimento... Cara, eu vou te falar, eu devo ao fisiculturismo tudo aquilo que eu conquistei na minha vida, porque se você ou quando você é capaz de controlar a sua fome quando você está com vontade de comer, ou pior, não é nem a fome, controlar a sua vontade de comer. Vontade. Tolerar a sua dor quando você está treinando. Fazer mais uma série quando você está desistindo. Você faz qualquer coisa, meu irmão. Isso. Qualquer coisa. E isso me ajudou a estudar mais. Isso me ajudou a, na hora que eu estava com sono, que nem a história que o Edu contou. A gente estava treinando, ele estava contando pro Juan. Na hora que você está com sono, você continuar trabalhando, você continuar fazendo, você continuar se exercendo. Meu, a repetição a mais que você faz quando você não está aguentando é uma metáfora da vida. Porque você não vai ser medido por aquilo que você faz, o seu conforto.
Você vai ser somente premiado por aquilo que você realiza numa situação de desconforto pleno. Uhum. Onde ninguém faria o que você está fazendo. E, portanto, você obtém o que ninguém mais obteria. Por isso que existe só um Paulo Muzi. Seu nariz, ô, Eduardo. É, é verdade, quantos Paulo Muzi conhece? Nenhum, não. Não sei. Quantos médicos tu conhece com esse físico e com essa... Com esse shape, com esse físico, com essa lata. E com essa história. Com essa futuro. História. É que ele tá tão acostumado a zoar com a cara dele que daí quando eu elogio ele não acredita. Eu te amo, cara. Eu também só te amo. Só que aí acontece o seguinte. Virou 2021... E eu e a Mariane, nós tínhamos uma ambição muito grande. Puta, velho. Essa história é boa. É uma ambição, assim, muito grande. Aí eu liguei pro Muzi. Falei, irmão, tudo bem? Falei o seguinte. Eu tô esperando a hora que eu vou ser cuzão com o Renato também. Tava faltando você falou de vai entrar. Tá vendo, tá vendo o giro? Tá vendo o giro? Tá vendo? Você me provocou, eu vou tocar. Estamos em 2021, vamos lá. Eu tenho essa prerrogativa. Eu não fui cuzão com o Renato. Cara, mas tenta. É gostoso, pelo menos. Pelo menos uma vez na vida todo mundo tem que ser cuzão. Eu vou colocar na minha lista aqui, ser agora cuzão. Agora é um pouco tarde pra ser cuzão com o Renato. Ser cuzão com o Renato amanhã. Perdeu o time. Agora passou da... É, agora eu acho até perigoso um pouco. Você foi o único que foi educado. Aliás, desculpa. Nós tínhamos uma ambição muito grande. Nós trazer... tínhamos um sonho. Nós tínhamos. Renato. Porra, e Mariane valeu. Tínhamos. Nós tínhamos um sonho. We had a dream. É. O nosso sonho era dividido com o sonho do Muzi, pelo nível de amizade deles. Nós queríamos contratar o maior atleta de fisiculturismo da história do Brasil. Aí eu falei assim, porra, vou tentar pela amizade, Paulo Muzi. Falei, irmão, tudo bem? Tudo. Bom, qual a possibilidade de a gente contratar o Edu, Renato? Nenhuma. Nenhuma, porque ele tem um relacionamento de profunda gratidão e fidelidade com o diretor do patrocinador dele, que tem uma história com ele muito longa, de outras empresas. Foi o cara que sempre acreditou nele, foi o cara que sempre apostou nele. Além dele ter uma estrutura de organização toda à disposição e financeira também. É, mas o que você deixou mais claro era isso. Porque a estrutura de organização financeira, tudo eu e a Mariana estávamos dispostos a fazer. Mas o que a gente não conseguia... Você falou assim, Renato, é a questão da lealdade, é a questão do caráter do Edu, a forma do Edu. Pro Edu não é só dinheiro, pro Edu não é só as coisas. O Edu é projeto, o Edu é isso, tal, tudo. Eu falei, tá, aí você me desanimou. Eu falei, pô, e aí eu falei assim, meu, e aquilo cai na cabeça. E eu falei, a Marina, Renato, será que consegue? Eu falei, não, data, consegue. Aí, Eduardo Correia treinava numa academia. Conta aí, o Beto encontrou você, como é que foi? Na academia... Não, lembra? Ah, você treinava numa academia, você estava muito insatisfeito com a academia que você treinava. Treinei por anos numa academia, era uma franquia internacional, etc e tal. E a academia tinha uma infraestrutura incrível, talvez era a única razão por eu estar morando em Floripa é por estar treinando lá. Porque não tinha nada que me prendia lá, eu não dependia financeiramente daquele lugar, a não ser minha família, meus laços estavam lá. E aí, ele sempre me... Sempre me cheiro muito o saco, essa é a verdade. E teve um dia que eu fui mandado embora da academia. E a mim também. Eu fui mandado embora da academia, né? Por causa do Muzi. O Muzi foi dar um curso em Floripa, ele sempre dorme. Eu nunca deixo ele dormir em hotel quando vai em Floripa, ele fica na minha casa. Ele deu uma aula, pós-graduação, a aula terminou quase 7:30 da noite. Ele foi pra minha casa e ele falou, Edu, queria treinar. Aquele jeito dele. Queria treinar. Daí eu falei, cara, falta 30 minutos pra fechar a academia. Até chegar lá, 25. Era bem pertinho. Não tem problema. Aí eu chegamos na academia, domingo, 25 minutos para fechar a academia. Cheguei, dei uma conversada com o recepcionista, falei, cara, libera aí pra gente poder dar uma treinada, falta 25 minutos para treinar e tal. Aí ele, tá, sobe aí. Aí eu cheguei pro Muzi e falei, cara, é costas. Eu lembro até o exercício. Caraca. Aí eu montava a hammer para ele aqui, e ele fazia, aí eu já tinha montado para ele lá. E aí quando ele ia pro outro aparelho que eu já tinha montado, eu desmontava esse aparelho, porque lá não pode deixar nenhum peso fora do lugar, tudo bem, correto. E aí eu ia fazendo assim, ele fazia aqui, eu já desmontava lá, montava o próximo. Ele fez 4 exercícios bem feitos até em 20 minutos, cara. Ele deu uma suada legal assim.
Ele me agradeceu um monte, ele fez um post da academia, inclusive agradecendo. Na época o Paulo não tinha a quantidade de seguidor que tem hoje, mas tinha 500 mil de seguidores já. E fez um post, agradeceu a academia, etc. Deu uma puta moral. Não, uma puta moral. E aí ele foi embora. Na segunda-feira eu mandei uma mensagem pra ele, falei, tu não vai acreditar o que aconteceu. Fui mandado embora da academia. Mandado embora? Como assim? É, fui mandado embora. É, eles me acusaram de exercer ilegalmente, exercício ilegal da profissão. Falaram que eu estava atuando como personal trainer. Só porque você estava montando e desmontando e ajudando ele. Aí eu falei para eles, cara, eu treino há 10 anos aqui. Alguma vez vocês viram eu dar aula de personal? Eu vivo de personal? É o meu sustento da aula de personal? Não. Então eu vim ajudar meu amigo domingo, 20 minutos para fechar a academia. Tipo, era um exagero, sabe? Era uma coisa desproporcional. E além do que, tipo assim, mandar embora da academia, tipo assim, pretexto, né? Como se fosse um crime, exatamente, sabe? Uma coisa assim. Então eu sempre tive alguns problemas lá. E sempre ficava lá, humilhação ou não, porque não tinha uma estrutura para eu poder treinar, etc. Era lá que eu tinha. E aí, quando entrou a pandemia, eu fui treinar numa academia que, de um amigo meu que ele estava abrindo para mim, porque as academias todas fechadas. Eu falei para ele assim, tu quer ver como agora a gente vai ter problema? Porque agora tem muita regra. Com as regras comuns de bom convívio, tipo toalha, não sei o que, ele já era um pouco chato. Já te perseguiam. Agora com um protocolo rígido de segurança, uso da máscara sem baixar em nenhum momento, álcool, etc e tal. Falei, agora sim, agora a gente tem um protocolo para seguir e vai dar problema. Deu 2-3 dias, fui mandado embora da academia porque eu baixei a máscara. Aí eu falei, cara, agora quer saber? Eu tô de saco cheio. Já foi várias cirurgias, eu tinha acabado de... Eu larguei a muleta, fiz uma artroscopia no... Eu tinha alugado uma cadeira de roda para treinar. E eu tinha largado... E eu tava de muleta indo treinar. E aí, quando eu liberei da muleta, me mandaram embora no outro dia. Eu falei, pô... Aí eu cheguei e falei, ah, quer saber? Eu não... E cansei, vou treinar em outra academia, cansei. Até porque a minha expectativa de competir já não era mais aquela, já não tinha mais aquele tesão todo. Uhum. Ah, quer saber? Vou treinar em outro lugar. E aí naquele final de semana, por conta própria, não foi por patrocinador, por conta própria, eu queria muito ir no Rio de Janeiro assistir a competição lá, aquele... Da Muscle Contest, é. E eu fui, cara, eu fui por conta própria, com meu dinheiro, paguei minha passagem, tava lá... Sentei do lado do Renato, com o Júlio, fiquei Viu lá. Viu o Gnomo, velho? Olha que destino louco. Viu o Gnomo. Você sentou competir. Na hora que o Gnomo tava competindo. Aí eu falei, senhor Edu, dá uma olhada Kaique. Nesse menino, o que você acha? Isso. Viu o Gnomo competir, cara, o Gnomo desceu ali, trocou uma ideia com a gente e tal. E aí o Beto sentou do meu lado, o Beto chegou, jovem. Beto é o sócio do CT, o Beto, Mr. Ozempic. O jovem. Meu, Beto tá tão magro, não parece. Beto tá tão magro que eu falei pra ele, você tá parecendo um boneco de Olinda, a cabeça dele tá desse tamanho, nossa, tá velho, gigante, tão magro. Ele anda, os braços dele balançam. Mas, pelo amor de Deus, explica pra ele que ele vai morrer com esse Ozempic, velho. Eu já falei coisa pior, mas... O Beto, que, pra quem não sabe, é o nosso idealizador, né? Sócio da Ironberg, etc. Isso. E aí ele chegou pra mim e falou, jovem, tu já, jovem, né? Primeiro já pensou em montar uma Ironberg em Florianópolis? Cara, no momento onde eu tava mais, assim, puto. Bolado da vida. E aí tinha uma grana, eu queria investir no negócio, não sabia o quê. O cara tinha um puta know-how, né? Tinha vendido as academias, tava com grana pra investir, tinha uma rede de relacionamentos incrível e tal, e me apresentou uma proposta. Aí ele falou assim, ó, eu preciso de um prédio com essas especificações. Aí eu vi que era um... Eu falei assim, eu vou medir a febre desse cara. Liguei para um corretor em Floripa, de lá do Rio de Janeiro. Segunda-feira eu tinha o prédio. Liguei para ele e falei, ô Beto, tem um prédio aqui. Beleza, ele não me respondeu no WhatsApp, para variar. Aí, no outro dia de manhã, 9 horas da manhã, ele me ligou. Falou, jovem, vamos ver o prédio. Eu falei, onde é que tu tá? Tá, tô aqui hospedado no Mercury, rua tal, tal. Eu falei, caramba, ele tá na rua do prédio, cara. Aí fui lá, peguei ele, andei tipo assim, 300 metros, né? Dobrei à direita. Beto, esse prédio aqui, ó. Ele pegou a trena, mediu aqui, já olhou o telhado, já viu. Bicho, já montou 70 academias, velho. É foda. É um olho, Beto. Ele olhou, isso é foda. Ele olhou o telhado, ele já mediu assim com a trena, aquela trena do rainho, assim. Olhou assim, falou: isso vai dar tantos mil pra trocar. Já ligou pro cara das telhas, já olhou, falou: é aqui. Sentamos, reunimos, ele me mostrou o projeto. Falou, ó, o investimento é esse, escolhe o que tu quer abraçar, já falei com o Renato, vamos falar menos com de uma semana depois que ele falou contigo no Rio de Janeiro. Isso, uma semana depois. Aí muito eu rápido, né? Conversei com a minha mulher, tá, falei, aqui, ó, vou entrar, já falei com o Renato, agora precisamos falar com o Muzi, etc, tal, Júlio, Maurício e tal. E, cara, o negócio foi tomando corpo, pá. O Beto, ele tem uma qualidade, assim... Todos nós temos nossos defeitos, nossa qualidade, mas a principal qualidade do Beto,
ele, assim, eu nunca vi um cara de tanta atitude que nem ele. Se você estiver aqui e alguém chegar e falar assim, cara, tem uma situação assim, assim, assado, tem que ir pra França agora. Ele fala, eu vou. Se machuca pra você ver se eu não te opero. Hã? Se machuca pra você ver se eu não te opero. É, eu senti isso. Mas eu tô falando pro faro pro negócio. Não, entendeu? Ó, tem uma situação assim, assim, assado, só que o francês tava pra negociar. Eu vou. Eu vou lá na França falar com esse cara. E ele vai lá na casa dele, pega a mala, a mulher dele fala pra ele, não entendo você tá indo, eu vou ali na França e já volto. Entendeu? E vai. Ele chama a mulher dele de jovem também. Jovem. Jovem, ele vai chamar pra vai chegar pra Simone e falar assim, jovem. É time, jovem. Lembra? É time, ele fala assim, é time. O Beto é o cara mais de atitude que eu já vi na minha vida. O bicho é de atitude. Então, o que mais espantou o Edu é o seguinte, o Edu falou com ele no sábado, na segunda ele disse que tinha um prédio, na terça o cara tava lá. É. Assim. E aí o que acontece? Só que a gente queria montar, compor um time ali de sociedade, de amigos que fizessem um negócio juntos. E aí foi muito interessante porque... E fique bem claro que nessa época não tinha nenhuma conversa sobre empresa. Ah, era a conversa nossa era a academia. Patrocinador. É. Academia, academia. E aí começamos a compor. Aí entrou eu no negócio, entrou o Edu principalmente, entrou o Beto, aí entrou o Júlio. Galera nem sabe, o Maurício, é sócio da academia, entrou o Maurício. Aí a Roberta, não sei pra quem ela falou, não sei se foi pro Beto, pra alguém, não sei se foi pra você, ela falou assim, ó, é o seguinte, é porque eu fui lá e convidei o Muzi. Aí o Muzi falou assim, pô, vou ver tal tudo. Aí a Roberta, não sei o que, ela falou assim, cara, eu tenho que entrar, porque se eu não entrar, o Muzi vai ficar tão chateado, porque não tá com vocês nesse negócio, mas tá tão chateado que não tem jeito, entendeu? Não é, não é passível de negociação. Nós vamos entrar. Eu lembro. Lembra? Eu não lembro pra quem a Roberta falou, brincando do tipo, que você... É uma lealdade tão grande à nossa amizade, que ela falou assim, cara, ele quer estar com vocês, não adianta. Então não adianta brincando. Eu falar não. Hã? Não era brincando, eu ia ficar magoado. Exatamente, ela falou, não adianta eu falar. Ela me adula. E aí... entrou o Muzi. Então, a Ironberg de Floripa é uma fusão entre amigos, que é o Beto, eu, o Edu, o Júlio, o Muzi e o Maurício. E aí a gente começou a montar a academia, né? E montar a academia, eu comecei a chegar pro Edu como a serpente faz com a erva. Entendeu, ali? A serpente faz com a erva ali. Eu comecei. Porra, Edu, você não percebeu? Todos seus amigos estão do lado de cá, só você está do lado de lá, e a serpente ele é... Entendeu? Só a serpente ele é... Aí o Edu, não, e aí o Edu foi amolecendo. Aí eu falei para ele. Não, primeiro foi assim, ó. O Beto tem... Nada sai da boca do Beto sem um propósito. Nada. Se o Beto te dá bom dia, tem um objetivo por trás. Isso. E 90% das coisas que ele fala, ele tá jogando um verde. Não é verdade. Sim. Ele tá usando alguém ou alguma pessoa. Aí é muito primeiro engraçado começou quando com o Beto. Beto chega pra mim e fala: ô, jovem, o Edu precisa disso e disso e disso. Só que o Edu acabou de me ligar e falou assim, Renato, pelo amor de Deus, não me arruma isso. Eu falei, como assim, velho? O Edu acabou de falar que não precisa? Então, o Beto é o rei do verde. Não, aí eu sentei, porque como eu tava mais... Eu tava próximo da obra. Então o Beto ia pra lá, eu e o Beto, a gente acompanhou de mais de perto a obra. Então a gente tava todo dia na obra. Aí a gente saía pra comer um sushi que tinha ali do lado, aí o Beto chegava pra mim e falava assim, Edu... Jovem. É o jovem. Ah, é aquele sushi que a gente... É bom pra caramba. Aí ele chegava e falava, ô jovem, por que isso, por que aquilo? Eu falei, ô Beto, deixa eu te falar uma coisa, esquece. Esquece, mano, não tem possibilidade de a gente iniciar essa conversa. Eu não tava tão emocionado, eu tava emocionado com o lance da academia, pra mim aquilo ali é um puta negócio, tanto que hoje é um sucesso, mas realmente eu não tava aberto pra conversar naquele momento ali. Eu tava bem, tava feliz, tava tudo certo, só que a gente tava entrando na pandemia, tava um momento esquisito também. Sim, ali, sabe? Um momento esquisito. Não, nós estávamos já na pandemia, né? Eu entrei na Max na pandemia. Isso. Nós já estávamos no segundo ano da pandemia. E quando eu falei pro Beto, Beto, nem vamos começar essa conversa aí e tal. E realmente não era uma coisa que passava na minha cabeça naquele momento. Aí eu comecei. Só que aí eu comecei a ter... meu relacionamento contigo, ele foi intensificando por causa da academia. A gente sentava nessa sala aqui, discutia os aparelhos...
discutir os aparelhos que a gente queria colocar lá. Direto. Aí eu comecei a ver que o Renato fora da câmera era o Renato da câmera, que era a mesma pessoa. E o que eu mais ouvia, Renato é daquele jeito o tempo todo mesmo. Eu falei, cara, ele é daquele jeito o tempo todo mesmo. É. E a maioria das pessoas acham que eu sou um personagem. Por isso que às vezes eu tomo muito hate. É. Tem muita gente que fala, ah, ele é assim, mas por trás ele é isso, por trás ele é aquilo, por trás é aquilo outro. E às vezes isso acaba te contaminando, né? Sempre por trás, né, Renato? É porque a gente... a gente tem uma tendência a achar que né, ligou a câmera, ah, eles estão atuando e tal. E aí eu comecei a perceber que não, que o Renato era ponta firme. Ele falava as coisas, ele tinha palavra. Minha confiança maior, obviamente, estava sempre no Paulo. A gente perguntei várias coisas para ele. Só que aí quando eu me vi, eu já estava falando sobre o assunto. Já tava. Você nem falando. Percebeu, irmão. É. E assim, cara, eu comecei a... É que nem tu falou, se eu pensasse sempre no primeiro lugar o dinheiro, eu não escolheria ser fisiculturista nos anos que eu iniciei, em 2001, né? Então, assim, minha visão nunca... O meu objetivo de imediato nunca foi o dinheiro. O dinheiro sempre foi uma consequência do trabalho. Eu sempre me procurei em plano de carreira. O que, que eu vou me tornar seguindo esse caminho? Para onde esse caminho vai me levar? O Jornal falou uma coisa engraçada. O que você quer? Por que você quer isso? Perfeito. E eu sempre me perguntei isso. Aonde esse caminho vai me levar? Para onde que nós estamos andando? E eu, assim, cara, eu construí uma história incrível no esporte e eu vi uma oportunidade de poder aumentar o meu alcance. Aumentar o meu alcance, ganhar mais dinheiro também. Óbvio, ganhar mais dinheiro. Ganhar mais dinheiro, ajudar mais pessoas, me tornar mais popular... É acompanhar a evolução do esporte, porque eu percebi que o meu esporte estava evoluindo, mas eu não estava acompanhando a evolução do meu esporte. A prova disso é que os novos adeptos do meu esporte já não me conheciam mais. Eu falei, cara, tem alguma coisa errada. Tipo, o esporte está indo e eu estou ficando, sabe? Uhum. E eu percebi que tinham pessoas que estavam à frente e que estavam evoluindo com o esporte e tal, e eram peças fundamentais para a evolução do nosso esporte, produção de conteúdo... investindo nos eventos de forma direta mesmo, fazendo as coisas acontecerem aqui no Brasil. E eu percebi, cara, eu preciso estar junto, eu preciso evoluir junto, eu preciso caminhar junto. E acho que foi isso que me encorajou, de fato, assim, a tomar uma decisão que foi tão importante, porque mudou o rumo da minha vida, né, cara? É uma decisão difícil. Eu sempre fui um cara muito, muito assim, metódico. Leal, né? Mas é leal e metódico naquilo que eu me proponho a fazer, sabe? Eu nunca fui um cara tão emocionado. Ah, não, então tá, não, sabe? E aí eu percebi, claro que, porra, todos os meus amigos estão aqui, meu relacionamento. Sabe quando tu vai para um lugar e tu sabe que tu já pertence àquele lugar há muito tempo? É essa sensação que eu tenho aqui. Porra, eu tava vindo para cá hoje, cara, de manhã, peguei o avião e o aeroporto passa pelo estádio do Avaí, que é o estádio de futebol lá. E aí eu passei, cara, tinha os campos, campo 1, 2, 3, campos de futebol, assim. E aí tava os times de base, assim, treinando, sabe? Pô, cara, eu vi, assim, um coletivo de juvenil, assim, crianças treinando. E eu olhei e falei, cara, pra aquilo tá acontecendo, tipo assim, sei lá, 20 e poucas crianças jogando, técnico, comissão, o cara com aquele roupeiro. Eu falei, cara, olha a estrutura que precisa ter pros moleques, talvez, desses 20 e poucos, sair um jogador, talvez... que vai compor o time oficial do Avaí, sabe? E eu pensei, cara, olha a estrutura. E Deus, eu fiquei pensando, mas peraí, é o que a Max está fazendo hoje, cara? É uma estrutura, é uma casa, é um centro de treinamento, é profissionais em torno, o cara ali trabalhando 24 horas, em prol de talvez um Ramon, dois, sabe? Então, assim, é isso, cara. É algo fantástico. E eu me sinto muito honrado de fazer parte disso, sabe? Isso foi uma das coisas que eu falei desde o início, de poder fazer parte de algo grande, algo que muda de fato o rumo do nosso esporte. E hoje eu me sinto andando, caminhando com o nosso esporte. Eu recentemente a gente foi pro Arnold Classic acompanhar o Ramon, cara, e as pessoas falam assim, Edu, tu deve estar muito vontade de competir. Não, cara, não tô. Eu tava curtindo aquilo ali. Eu tava numa posição que é legal de estar. De embaixador? De poder usar, como o Jorlan, da minha experiência, da minha bagagem, para fazer algo por alguém, cara. E ver que aquilo ali tá refletindo, seja na pessoa do Ramon, o atleta, ou da Ângela, ou de qualquer um, mas tá refletindo para milhares de pessoas, sabe? E eu tô ali, eu sou uma peça fundamental. Hoje eu acho, o que eu acho legal do time da Max é que cada um é insubstituível, assim, né? Tipo, não tem ninguém que faz o papel do Jorlan. Quem que vai fazer o papel do Jorlan com tanta autenticidade? É genuíno, assim.
Quem que vai poder te dizer, irmão, eu não tive essa oportunidade? Sabe, quem que vai falar isso? Quem vai passar? Quem vai ser o músico? Quem vai ser o Eduardo? Então, assim, cada um é insubstituível. Isso é muito legal, porque não há uma disputa entre a gente. Pelo contrário, né? Cada um se completa do jeito que é, né? Cada um se completa. E eu acho que a gente, de certa forma, se busca até. Se busca. Precisa de assim, você para fazer tal coisa. É isso aí. Não, exatamente. E isso é um sintoma de confiança extrema, né? Porque você só mostra a tua fragilidade para aquela pessoa que com certeza não irá se aproveitar dela para ganhar algo de você. Nós precisávamos ir para a República Dominicana tirar o visto do Ramon. O Ramon tinha um bebê de 12 dias. 12 dias. Ele já vinha de uma preparação desde março. Nós estamos falando do mês de setembro. Esgotado. Tendo que lutar para bater o peso. Aparece uma única oportunidade para ele tirar o visto. Uma possibilidade. Não oportunidade. Uma possibilidade na República Dominicana. O Maurício ia junto. Eu falei, Maurício, não tem condições de você ir com o Ramon. Eu conheço o Ramon. Ele é como se fosse meu filho. Ele não vai psicologicamente estar bem. Precisa de alguém. Quem? E eu conversava com o Júlio, conversava com todo mundo. O Beto. Beto de novo. Beto é foda. Beto chegou e falou assim, o Jorlan. O Jorlan tem maturidade para controlar o Ramon. Para acalmar ele. Para colocar ele no prumo. Para entender quando ele ficar estressado e saber até como responder para, em vez de aumentar esse estresse, diminuir esse estresse. Cara, o Jorlan foi para a República Dominicana e foi a melhor escolha que nós fizemos. Porque durante 20 e tantos dias, né, Maurício? No total? Né? Da República Dominicana até chegar em Vegas. Orlando. Até chegar em Orlando, perdão. Parece que foi bem mais, né? Parece que foi mais. Parece. Porque foi muito intenso. 17 não, 17 anos que fiquei. Ficaram 4 dias a mais. É, se não me engano, 21. Eu tinha 21 na cabeça. 21 dias. E existiam momentos que o Ramon ficava tão estressado que o Jorlan deixava. E aí o Maurício ia falar com ele. O Jorlan falou assim, deixa, calma, deixa. Deixa ele. Então, por quê? Porque era um atleta experiente, com uma bagagem absurda, cuidando de um garoto, criando ainda a tua experiência nisso. Então, a tua palavra é a mais sábia. A gente busca um ao outro. Então, às vezes, eu tô na mão do Jorlan. Hoje, eu já falei isso 20 vezes e eu vou ser chato. Muito obrigado, eu vou poder treinar bem, irmão. Treinei pesado hoje. Por quê? Porque eu busquei você e você novamente conseguiu fazer uma infiltração no meu joelho. E meu joelho tá bom. O Júlio me preparou pro Pro, irmão. Muito obrigado. O meu principal rival, a principal treta da internet do fisiculturismo foi o meu treinador e me levou pro Pro. Edu, você, que eu sempre fui fã, e eu tenho que contar uma história aqui, como o Edu foi cuzão comigo, gente. Eu achei que ele ia falar outra parada. Entendeu? Vou ter que contar. O Edu, posso contar, Edu? Pode. É mentira mesmo? Sabe de qual? Mentira. É mentira, Edu? Eu continuo sendo provas, né? O Maurício não tem vídeo aí. Datas. Ah, naquela época não tinha mesmo. Maurício não tem foto nem vídeo. Expo é a tua palavra, contra mim. Expo Super Show 2016. Estávamos indo anônimos total. Eu, todo mundo anônimo. Eu e o Gorila éramos anônimos. Era a época da escuridão. Eu fui buscar, né, o Gorila. Era a época da escuridão ainda? Não, era totalmente anônimo. Era uma pessoa totalmente anônima. Não, Júlio, você é foda. Júlio gosta de botar um muso agora. Foi o muso. Agora foi eu que mandei um. Aí, né, eu e o Gorila fomos no Expo Super Show. Primeira edição do Expo Super Show, não. Expo Nutrition. Primeira edição da Expo Nutrition aqui em São Paulo. Fomos lá. Cara, tava um monte de gente. Tava o Felipe Franco, tinha um monte de gente. Eu só queria tirar foto com um cara. Aí o Gorila foi lá, rodou na feira. Eu falei, Gorila, eu preciso tirar foto com um cara só. Qual era o cara que eu queria tirar foto? Eduardo Correia, o cara que eu queria tirar. E eu sabia que ele tava lá. Só que, se eu não me engano, a presença VIP dele era tipo das 2 às 4. Era uma coisa assim. E eu cheguei lá umas 4h15.
fosse 4h20, eu poderia estar lá, Renato. Já chegou atrasado, já. Não, esse é 4h20. Ah, é horário mundial, né? É horário mundial. Nem isso você faz mais agora, Julião. Nem isso eu estou fazendo. Nem mais isso agora. Daqui a pouco você vira vegano. Não. Boiei nessa aí, é que falam que tem um horário mundial da Eva que é 4h20. Ah, era 4h15, o Renato chegou, foi quase. Quase. Aí você tinha saído, Júlio. E aí eu cheguei 4h15. E aí quando eu cheguei lá no stand, e eu tinha uma amiga minha, né, a Alexandra, que trabalhava no antigo patrocinador do Edu, né? E assim, não sei se você sabe, mas eu fui lojista por muitos anos. Fui lojista de 99 até 2012, 14. Caramba. É, por muitos anos. Cheguei a ter 7 lojas, uma distribuidora, era um dos maiores de São Paulo na época. E aí, a Lê me conhecia. Aí eu falei assim, Alê, eu queria tirar uma foto com o Edu. E o Edu estava sentado dentro da área VIP. Tinha um vidro sentado dentro da área VIP. Tava o Edu e a Carol sentado. Ele estava conversando com alguém, não me recordo quem. E um funcionário, alguma coisa assim. E a Carol sentada, mexendo no celular. Aí ela falou assim, claro, Renato, não tem problema, vou chamar ele. Aí ele chegou e falou assim, eu gosto dos detalhes, você já percebeu, né? Quando ele quer fuder, ele vai nos detalhes. Vai. Aí Ale chegou pra menina e falou assim, fulana, vai lá e chama o Edu, por favor, fala que tem um cliente aqui meu que quer tirar uma foto com ele. Aí a menina falou... E eu fui acompanhando, né? Era de vida, fui olhando, né? Cara, eu sou um cara sistemático, fui olhando pra ver a atitude. Aí ela... Aí o Edu fez assim, ó. Aí a menina voltou. Então, Ale, ele disse que era até às 16 a sessão de foto. Mano, a Ale ficou vermelha. Olha o que eu achei. Uou! Não, olha aí. 2016. Foi nesse dia, Expo Nutrition? Foi nesse dia. Você foi tinha feito a barba dia. Nessa hora, hein, Eduardo? Ai, tá vendo? O Jornal era famosinho, você olha foi como lá eu envelheci, cara. Né? Nossa. Eu era um menino. Olha aí, vídeo, inclusive. O Jornal já era Terra Samba aí. Terra Samba. Terra Samba é foda. Muito hein? Legal, Maurício. Boa. Pode continuar, Renato. E aí, né? Ele com essa carinha de modelinho dele aí, cabelo todo cortadinho, todo bonitinho desse jeito. A menina voltou sem graça e falou assim, então, foi até casa. Aí ela chegou e falou assim, não, pera só um pouquinho. Eu falei, não, pode deixar. Renato, espera só um minutinho. Mas eu já não queria mais a foto, né? Sim, não? Já bodeou. Aí, cara, ela foi lá. Fala alguma coisa no ouvido dele. Reconheça se você, se esse não é você. Ela falou, ele fez assim, ó. Cara. Olhou pra cima, deu uma bufada e levantou. Irmão, reconhece essa bufada? Irmão, te amo. É tu. Aí ele veio. Pra cara, eu não tenho essa foto. Sabe por quê? Porque eu tirei a foto assim. Porque eu não queria uma foto. Aí ele. E foi embora. Fez eu me levantar e nem queria foto, não. Só de sacanagem. Ai, ai. Bufou? E aí que agora você vai tirar uma foto. Brincadeiras à parte, isso aí eu falei só pra brincar, tá, pessoal? Brincadeira. Brincadeiras à parte, nosso sonho era trazer Eduardo Correia. E aí a conversa começou a fluir. Eu falei pra Mari, falei, Mari, a conversa tá fluindo. Ela, poxa, eu não acredito. E talvez uma coisa que você não saiba, que eu vou falar aqui. A Mari é muito autêntica numa coisa, né, cara? Assim, ela é cativante absurdamente. Como é que pode uma chefe ter um coração e ser tão coração como ela, muitas vezes, né? Quando deu certo e você falou assim, tá bom, Renato, eu topo, eu liguei pra ela, ela começou a chorar, cara. Sério? Ela começou a chorar e ela disse, cara, eu não acredito que eu... que comecei a minha empresa junto com os meus sócios do nada, pequena, estou contratando o Eduardo Correia, o maior atleta da história do Brasil. Renato, você tem noção de quantas vezes eu torci para esse cara, ele estando na probiótica, que na época não era da Max, e eu ali pequenininha, começando a minha empresa e torcendo, gritando por esse cara no palco, ela falou assim, você tem noção, Renato, do que isso representa para mim como empresária, que comecei essa empresa do nada, ver Eduardo Correia hoje
se tornando um patrocinado da minha empresa, um cara que eu torci e vibrei por tantos anos, ela chorava. Sabe que essa... As pessoas acham que eu e o Renato... É porque a gente tirou uma foto aqui no CT, fazendo assim, dando uma menção que no futuro ia ter alguma coisa. A gente estava se referindo ao CT de Floripa. E aí muita gente achou que eu e o Renato, foto, a gente estava articulando alguma coisa já, minha saída, já minha entrada na Max, etc. E só que essa conversa que a gente teve de eu tomar essa decisão de vir para a Max, ela foi feita em duas ligações. Duas ligações, assim, muito rápido. A gente, nosso relacionamento ele foi construído com base na construção do Ironberg Florianópolis. E aí a gente foi, conversou, etc. Mas a minha decisão, apesar de ser muito difícil, é porque, engraçado, porque o tempo da tomada da decisão não reflete a importância que foi a decisão. Só que quando uma coisa estava tão clara para mim, eu tomei essa decisão e na segunda ligação eu dei o positivo pro Renato e eu percebi que até tu achou assim, tá, mas tão rápido assim. Porque... Ó, essa foto foi quando a gente tava falando sobre... Que data ela é, Maurício? Eu acho que foi fevereiro. 14 de janeiro. Janeiro, que isso? A gente tava começando a falar da academia. Só da academia. Tanto que eu peguei as chaves da academia dia 10 de fevereiro. Depois de um mês dessa foto. Não tinha pego nem o prédio. É, não. Eu peguei dia 10 de fevereiro. Aí era 14 de janeiro. E a minha entrada na Max foi... Não, foi... Qual foi o mês? Eu não lembro agora. Cara, parece que eu tô na Max há uns 5 anos já. Verdade, irmão. Minha presença te confunde. A gente produziu, sabe? Mas o Maurício... Minha presença te confunde um pouco. Você fala, o Paulo tá aí, ó. E, cara, foi muito... Eu tomei a decisão... É por causa dos amigos, né? Eu tava convicto da minha decisão. Ali, ó. Ali... Não, pra baixo. Ah, tá. Essa na entrada da Max. É agosto, ó. E, cara, eu tava tão convicto da minha decisão que na segunda conversa que eu tive com o Renato, ele primeiro me... Ele só largou a ideia e falou, cara, se isso for bom pra ti, a gente volta a conversar. E acabou o assunto. A primeira conversa, vamos dizer que ela foi só uma... Abriu a porta pra uma ideia. E eu comecei a conversar e tal, tal. A segunda ideia foi algumas coisas que a gente precisava resolver de detalhes e tal. Mas foi muito, sim, tranquilo, né, Renato? Eu lembro que... Você deu ok sem a gente discutir uma cláusula de contrato, praticamente. É, foi tipo... Primeiro, por que acontece? Você não estava preocupado necessariamente com as cláusulas contratuais. Isso você sabia que ia resolver. Você estava preocupado com o projeto, do tipo, tá, e o que, que nós faremos juntos? É, eu me preocupava muito com isso. Eu me preocupava muito com isso. Até a questão de talvez não conseguir competir, eu expus isso. Eu fiz até mudar lá o jeito de falar no contrato, botar mais como embaixador do que atleta, porque eu falei, Renato, eu ainda quero voltar a competir. Só que é uma vontade que eu tenho. Mas eu não posso garantir isso, porque são questões, né, que fogem da nossa vontade. Uhum. Então até isso eu me preocupei em colocar na mesa, sabe? Tipo, cara, eu quero voltar, mas eu não garanto que eu vou conseguir. Não, Edu. Tipo, então foi, cara, foi uma conversa muito, muito tranquila, assim. E foi assim, cara, eu já entrei aqui, a gente já fez o nosso anúncio e tal. Você entrou na fogueira, você entrou, foi pra Espanha. Cara, olha só, você tropeçou, tem uma coisa eu que... já botei você numa fria. Tem uma coisa que ninguém sabe, o Renato chegou e falou, faz o lance lá, fala pro Ramon competir antes, ele ia se preparar pra uma competição na... Ele tava indo pra Polônia. 15 dias depois da Espanha. Tinham 3 semanas pra Polônia. E o Renato falou assim, dá uma intimada nele se ele quer competir no próximo final de semana na Espanha. Não, próximo não, duas semanas. Duas semanas, E tu vai com ele e tal. Ah, achei aquilo o máximo, né? Depois eu fiquei, meu Deus, cara, é a minha primeira entrada, assim. Tipo, cheguei na Max, já botei a cara e falei, Ramon, quer competir na Espanha? Eu vou contigo. E aí que eu comecei a me dar conta da importância do projeto, porque assim, Ramon era a grande expectativa do time... Eu estava entrando no time, trazendo minha autoridade, era como se estivesse colocando a minha autoridade à prova, vai. Pra gente não, mas talvez pro público que não me conhecia ainda. E um detalhe, o Ramon, a galera assim, tipo, o atleta sofre muito isso, né? Você é muito questionado. Quando você ganha, todo mundo fala que te apoiou. É. Mas na verdade, você primeiro é muito questionado. Nessa época, a grande maioria não botava o fé no Ramon. A atleta de Instagram... Era o que mais ouvia. Vinha muito atletas e personalidades, falava assim, o Ramon é grande no, na TV. O Ramon, quero ver botar lado a lado pra ver se é igual.
muitos especialistas de internet, muitos treina. Atletas. Ah, não treina direito, ah, não tem mindset, é atleta de Instagram. Então ele tava numa responsabilidade muito pesada, tipo, e eu joguei no teu colo, assim, do tipo, você topa? É, então assim, ó, eu não fiquei preocupado em provar nada pro time, pra Max. Eu tava muito mais preocupado em colocar a minha autoridade à prova para as pessoas que estavam me conhecendo ali. Porque quando eu entrei na Max, veio um novo público que não me conhecia, um público mais jovem e tal, que acompanhava o Ramon, mas não me acompanhava. E eu falei, cara, o Renato me apresentou, porra, botou uma foto minha aqui, o melhor atleta da história do Brasil. Porra, achei o máximo, mas ali eu tava me sentindo responsável por provar aquilo. Principalmente para as pessoas que ainda não me conheciam tanto e tal. E eu lembro, cara, que na manhã do campeonato, que eu tava ali com o Cris Aceto o tempo inteiro, pá, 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 pá. E na manhã do campeonato, era sábado ou domingo o campeonato? Sábado? Era sábado. Sábado de manhã, cara, eu tava, assim, a gente tomava café, a gente gravava o dia inteiro, aí a gente tomava café, a gente tinha um horário pra tomar café, aí a gente subia pro quarto e falava assim, ó, em 15 minutos na recepção, né? Era tudo muito... Não, ele já ficou doido, né, cara? Tipo, pra ele era tudo muito novo. A gente começava a gravar... A gente acordava às 7 horas da manhã e ia dormir 2 horas da manhã. Cara, era tudo muito, assim, cronometrado. Eu lembro que quando eu subi pro quarto do café da manhã, a gente tinha, 15 minutos, a gente tinha que se encontrar no lobby do hotel pra ir pra competição. E eu tinha 15 minutos, horário, 15 né? minutos pra colocar minha roupa, 15 minutos pra escovar meu dente, tomar minhas cápsulas lá, enfim. E aí, cara... Eu lembro que eu tava, tipo assim, eu tava nervoso, eu tava tenso, cara. Imagina. E eu falei assim, eu preciso fazer uma oração, cara. Isso não contei pra ninguém, nem pro Renato. Aí eu tava, se eu fizer uma oração, eu vou me atrasar. Aí eu comecei a botar roupa rezando, velho. E eu não rezei nunca nem pra uma competição que eu fui competir, nem pro Olímpia, cara. Você jura que você rezou? Eu comecei a rezar em voz alta. Eu botava a calça e falava assim, Pai Nosso que está no céu santificado. Eu comecei a rezar porque eu queria, tipo assim, cara, que... Eu queria. A gente traz um padre aqui pra falar com você um dia desse. Um dia especial que eu pudesse mostrar que eu agrego pro time, que eu era importante, que o que eu faço dá resultado. É muito louco isso, cara, porque eu tava me vendo numa situação muito pior do que se eu tivesse indo competir. Sabe? E aí, cara, eu lembro que eu fazia oração em voz alta, cara. Eu ia botando a calça, Pai Nosso que está no céu, santificado. E rezando em voz alta, cara. E só pedia assim, ó, me ilumina porque o Ramon tem uma boa competição, que eu consiga, que dê tudo certo. Que ele consiga a classificação pro Olímpia, cara. Só pedia isso. E aí ele foi lá, conseguiu a classificação suada, porque eram duas vagas, ele ficou em segundo lugar. Puta, cara, nesse dia eu fiz assim, ó, eu lavei a alma, tipo assim, porque era um desafio grande, cara. Eu entrei na Max, eu não conhecia o Ramon, eu não tinha intimidade pra lidar com ele. Era estressante, o Roland sabe que lidar com o Ramon numa situação, não só com o Ramon, qualquer atleta, numa situação de estresse, de última semana. É, porra, quando eu cheguei lá, o Maurício falou, abre a porta e acorda ele. Cara, eu abri a porta do quarto, ele, porra, não sei o quê. Eu falei, tá, peraí, vou voltar, vamos começar de novo, sabe? Tipo assim, eu fiquei com vontade de mandar ele tomar no cu, velho. Eu vim lá do Brasil, abri a porta do quarto, o moleque olhou pra mim e falou, porra, não me avisaram que eu gravava? Tipo assim, porra, quem sou eu, porra? E aí eu falei, vamos voltar, vamos começar de novo. Eu comecei assim, engoli uns sapos que eu nunca tinha engolido na minha carreira. Até tipo, aí foi muito legal, porque agora que o Ramon foi pra Floripa nessa temporada Like a Machine, cara, eu tive uma conversa legal com ele sobre isso. Eu falei assim, cara, já percebeu que eles nos colocam sempre em situações de extremo estresse. Tu nunca tá comigo pra gente gravar um rolê aqui, uma comida. Não, a gente tá sempre na merda, assim, né? A gente tá sempre na reta final, na merda. E aí tu acha que tu olha pra mim, tu já associa isso. Tu já associa assim, porra, é o Eduardo. É aquela porcaria de sempre, é aquela... E o Cris Aceto e vai meio falar com ele, e vão baixar e vão não sei o quê. E aí eu consegui entrar na mente dele. Essas duas semanas foram muito boas, cara. E aí quando a gente foi pro Arnold já foi outra situação. Nossa, tipo, cara. Sabe? Eu já tava assim, eu já não tinha mais o peso de querer provar nada, de querer... Mas esse início, cara, foi... Eu fiquei bastante desgastado psicologicamente por esse desafio. Imagina fazer uma ponderação. Na República, hein? É. Sozinho. Posso fazer uma ponderação? Não, tu foi guerreiro. Imagina. Né? Eu fui guerreiro. Você foi guerreiro, irmão. Tudo foi pra Espanha também, né? Não, não, não. Tava uma galera lá. Tava o Beto, tava eu, tava o então, Ali era você e ele, Maurício. Eu e ele, filho. O Maurício uma vez desceu e falou, rapaz, assim, Renato, seguinte, compra minha passagem que eu tô indo embora, não vou ficar aqui mais não, velho. Imagina. Só a ida já foi, cara, punk, porque assim,
O Ramon tinha a experiência de ter ido pra Espanha, mas tava com mais gente, aquilo tudo. E dessa vez era só eu, né, cara? Então, eu tava preocupado com o voo. Eu falei, cara, já tem um problema com o voo. Já perdi vários, né? Falei, pô, agora é, sou eu e ele, porque ele não entende nada. Então, eu tenho que ficar atento ali, conexão e etc. Daqui a pouco, chegou lá no Panamá, ele... Pô, cara, quero ir no banheiro. Eu falei, cara, se tu for no banheiro, a gente fica aqui. Porque não dá conexão tempo. Conexão tava apertada, né? Conexão apertada. É um lugar muito distante pra andar. É horrível isso daqui. Ele, pô, aí já ficou igual meio que, né, aquele... Fico bravo. É, meio garotão assim, pô, cara. Eu falei, cara, olha só, agora não era disso. Pega os negócios e vambora. E sai andando. Aí ele vem atrás. Tipo pai, entendeu? Tipo pai. Agora não era disso. Daqui a pouco você vai no banheiro. Tá de castigo. É. Tipo assim, cara. E foi daqui até lá. Aí, no voo, ele foi tranquilo, né? Pô, comeu no horário. Eu fui, fiz todo aquele critério. Pedi pra aeromoça esquentar a comida dele. Não sei o que e tal. Porque ele não sabia lidar com nada daquilo. Claro. Ligar a televisão da primeira classe, aquela coisa toda. Até eu, pra mim, era estranho, pô. Mas eu falei, não, eu tenho que aprender pra poder ensinar ele. Né? Porque ele não tem cabeça pra isso agora. Sacou? É aquela questão da empatia, né? Se botar no lugar, se fosse eu competindo, né? Aí eu já abracei aquilo tudo e falei assim, não, calma aí, agora é a minha vez de repassar uma coisa que nem eu vivi direito, nesse sentido, né? Porque por mais que eu tenha várias competições, né? Mas nessa magnitude é diferente. A minha magnitude tá dentro de mim, né? Aí eu falei, e pior, eu tô aqui sozinho, cara, se der uma merda, você manda ele embora. Eu já comecei a carregar um monte de coisa na minha cabeça. Então eu falei, cara, eu sou o responsável pelo cara, mano. Tipo, se der ruim aqui, já era. Sabe qual é? Então, quando chegou, fomos treinar e tal, a gente começou a se alinhar. Eu falei, cara, a gente precisa se alinhar. Eu não vou te perturbar em nenhum momento. Eu tô aqui pra ajudar você no seu treino. Eu tô aqui pra passar o melhor de mim. Eu não tô aqui pra ser o cara que vai te domar e etc. Não é isso. Só que você tem que saber ouvir um pouco da experiência que eu tenho. Eu nunca fui para a Olímpia, mas a bagagem que eu tenho como atleta e pela seriedade que eu sempre carreguei isso, eu tenho algo a te passar. Não só pelo fato de ser um espectador, não, eu sou um cara que eu analiso e tenho discernimento para lidar com essa coisa. Então vai por mim, cara. Não erra os horários de comer, eu não vou ficar toda hora no teu quarto batendo, mas toma consciência disso tudo, porque isso vai fazer diferença lá em cima. Você tem uma genética brilhante, você é um atleta incrível, mas você precisa colocar isso na prática. E cada vez mais, quanto mais excelência você fizer tudo isso, melhor o teu físico vai ficar e você vai impressionar todo mundo. Olha que bacana. Só que é sofrido. Não é legal. Não é nice. É foda. Aí ele, não. Tanto que os primeiros dias, fui fazer cardio com ele, pô. Nem cardio eu tava fazendo. Entendeu? Tipo, meu irmão, Rock e Apolo. Rock e Apolo. Vambora. Ia com ele, quase morrendo, meu irmão. Coração, tac, uma fisão brava. Porra, eu falei, não, vambora. E ele lá andando, falei, não precisa nem conversar. Às vezes eu ia andando 45 minutos. Sem trocar uma palavra. Sem trocar uma palavra. E do lado ali, ó. Aí voltava, vai fazer sua refeição e tal. Não sei o quê. Aí parava lá no horário, acostumei a comer a mesa. Se fosse por ele, de repente pegava um prato, ia pro quarto, falei, não, come aqui, cara. Aqui, todo o horário aqui. O teu corpo, a tua mente vai entender que é o horário da comida. Tem que ser respeitado. Se tu come no sofá, se tu come no quarto, come na cozinha em pé, isso não é legal. Se adianta. Não, então eu vou comer, eu vou acordar essa hora. Vou fazer. Aí ele começou a ver a importância da coisa, baseado em tudo que eu tava falando, por mais que ele já tivesse isso, mas eu percebi que tem as escorregadas, que ele acha que dependendo pode ser normal. Só que eu falei, cara... Quanto maior o nível, maior a demanda, maior a excelência. Claro, e assim, o Ramon, ele é tão brilhante, que a gente às vezes se esquece que ele era um estreante. Sim. Então, a primeira vez que o Edu foi com ele, primeiro, fazia 2 anos que ele não competia. Quando ele competiu, foi para ganhar o Pro. Antes disso, ele só tinha competido lá no Acre, na região norte. Sim. Então, a primeira vez que ele veio para um grande evento foi o Mr. Olympia Brasil e ele virou pró. Depois de 2 anos sem competir, ele subiu na Europa, ganhou a vaga para a Olímpia. Depois que ele ganhou a vaga para a Olímpia, ele foi e subiu no Mr. Olympia, ficou em quinto colocado. Meu, não, cara... Em 6 meses de pró debut foi sinistro. Isso. Por isso que é legal essa parte, que eu falo assim, por mais que eu não tenha chegado lá, mas por toda a demanda que eu passei, é muito para ensinar. Sim, porque ele tinha competido muito pouco. Exato, tanto que ele no mercado, às vezes eu deixava, né? Eu falei, não, vai lá, cara. Eu pegava o carrinho aí,
vamos ver as coisas que você precisa. Posso aproveitar o que a gente está falando para amarrar um negócio? Claro, claro. Mas quer terminar, Jurlan? Não, não, pode ir. Não, porque eu ia te falar o seguinte, a gente estava falando, né, quando a gente depende um dos outros. Bom, em primeiro lugar que a gente vê, aquilo que você, retomando o que você falou, estamos entre semelhantes, estamos. Uma das frases que o Eduardo fala no Like a Machine é o quê? É sobre o que é a sua percepção de vencedor. Não é necessariamente o lugar que você recebe quando você passa por uma competição, mas é saber que você fez tudo o que você se propôs a fazer para chegar nela. Sim. E o que você estava ensinando para ele? Exatamente isso. Isso. Então veja, pessoas mais uma vez pensando as mesmas coisas. Agora, para falar daquilo que é a interdependência que existe pela confiança que temos uns nos outros, aí eu busco uma sabedoria minha lá quando eu entrei no exército, que eu percebi que existia uma estrutura de hierarquia muito clara. E que o que é hierarquia? A hierarquia é uma permissão para se exercer o poder. Por quê? Porque no mundo que a gente vive, se a gente exerce o poder, às vezes a gente é tido como arrogante. Então a gente tem que ter uma política para exercer aquele poder que nos é conferido pelas nossas habilidades próprias. Que seja, o exército não. Você tem a obrigação de exercer o poder, porque um comandante fraco é uma tropa fraca. Sim. E eu li um livro chamado As 48 Leis do Poder, de um sujeito chamado Robert Greene. E uma das coisas que ele falava, né, aliás, das 48 coisas que ele falava, ele dava um exemplo, né, ele falava da lei e ele citava um exemplo que era essa lei verificada. Então veja do que a gente estava falando em relação à dependência de cada um de nós. A gente estava falando que nos completamos e nos procuramos porque nos confiamos. Eu jamais poderia ter trazido o Edu para Max. E isso teria que ser você mesmo. Por quê? Eu tinha uma relação de amizade com o Eduardo. Como que eu vou transformar minha relação de amizade numa relação profissional com ele? Difícil. Ia ser uma responsabilidade imensa para mim. Ia ser uma negativa terrível para ele fazer. E que provavelmente ia fazer nossa amizade ela mudar o tom que ela existia. Veja o que você construiu com o Eduardo. Você construiu uma relação que era uma relação de percepção de uma competência, realização de um sonho e a percepção de que existia uma outra forma, uma continuidade da carreira, tudo isso sem necessariamente ser amigo do Eduardo, mas ser uma pessoa que, do ponto de vista profissional, lhe dava isso. E olha que curioso, você é a pessoa que dentro do nosso time lida com essa administração daquilo que são as nossas, o gerenciamento das nossas carreiras, dentro da forma que nós nos colocamos e aquilo que nós desempenhamos. E dentro disso, isso funcionou. Agora uma história que talvez vocês não saibam. E eu sei por quê, porque na época, aliás, antes do Edu entrar na probiótica, eu escutava as conversas que circulavam nos escritórios. E uma das conversas, né, a Max, no começo dela, ela não importava direto os produtos de importadores. Ela comprava de empresas que importavam os produtos. E a probiótica, ela foi uma grande fornecedora de produtos, né, de whey, de insumo, para todas as empresas que produziam suplementos alimentares. Principalmente as menores, né? E principalmente o whey protein. E durante um período curto, ela colocava nos pacotes dela que era um whey de qualidade probiótica. E o pessoal da probiótica estava puto da vida, porque onde já se viu? Eles achavam que eles estavam fazendo propaganda, eles estavam meio que usando uma chancela da probiótica para vender o produto deles. Ato contínuo, hoje, e vê como o tempo passa e as coisas mudam. A Mariane vem e compra o laboratório Supply, compra a probiótica. Pesado, né, cara? Total. Então, pesado, cara. Imagina, ver que um dia a Max Titânio comprava, era tão pequenininha que não tinha condições de importar matéria-prima, comprava da probiótica. E hoje, o grupo Supply ficou tão grande, a Max Titânio, que foi quem construiu isso, exato, ficou tão grande ao ponto de ir lá e comprar a que um dia forneceu a ela produtos. Caramba. E hoje a gente está aqui sentado, todos no mesmo time, só que para cada um estar aqui, precisou de algum momento cada um de nós intervir. Tipo, pro Renato trabalhar com o Júlio, o Paulo precisou intervir.
Pro Jorlan trabalhar com o Renato, precisou do Júlio intervir. Pra mim trabalhar com o Paulo, precisou do Renato intervir. Tipo assim. É muito louco o desfecho do negócio. E todo mundo precisou, pelo menos, sacanear o Renato uma vez pra gente. Menos eu, obrigado, irmão. Obrigado, irmão. Se tiver esquisito, não adianta que não vai entrar. Ai, ai. E pra comemorar essa união, para comemorar essa festa, para comemorar a oportunidade que nós temos de trabalhar juntos na mesma empresa, construir vídeos, motivar pessoas, elevar o fisiculturismo, contratar atletas, levar atletas para o exterior. Mauricião providenciou um bolo, né, Mauricião? Cara, é real isso daí, velho? É real, providenciou um bolo. Quer ver? Mauricião, tá batizado esse bolo aí? Ô, oh, que treta isso daí. Eu vi ele pegando bolo. Falei, cara, será que nós vamos fazer um bolo? Providenciou hoje um bolo pra gente, pra comemorar. Porque. Legal. Porque. Tá aqui no bolso, cara. Só que essa é depois do bolo. Nós preparamos. O Maurício providenciou o bolo. Cara. E por que eu chamei vocês? O nosso time é muito grande, feito de grandes estrelas. A gente perdeu aqui um bom tempo falando do Ramon. O Ramon hoje é a maior estrela do fisiculturismo atual, que brilhou nos Estados Unidos. Ele é a grande promessa, mas uma promessa que a cada dia se torna realidade, né? Uhum. Foi top 2 do Arnold Ohio. Então ele tem tudo para brilhar e representar muito na categoria Class Physique. Nós temos Angela Borges, que é a multicampeã wellness, e nós temos vários outros atletas profissionais. Kaique, que tem Kaique uma cabeça de Oliveira, que invejável. É o sexto maior atleta do planeta, que eu tenho uma admiração absurda. Sim, por ele, nós. Pelo mindset, pela forma com que ele ama esse esporte, pela forma metódica com que ele age. Então, eu falo para ele sempre, ele é uma inspiração para mim. Mas eu reuni esse grupo porque é o grupo que, de alguma forma, lidera esse time de atletas e experts. O Muzi liderando o time de experts, espelhando-se, e a gente espelhando nele e trazendo tanta nobreza pra gente, né? Muito Caraca. Bom trabalhar com o Muzi. O Eduardo Correia sendo o maior atleta de todos. Ter o Eduardo Correia no time é um privilégio. Jorlan Vieira trazendo tudo o que a gente precisa para o Old School. E o Júlio, que é o grande embaixador aí da Max Titanium, o cara que... O mais velho. O mais velho na empresa. Na empresa. Patrimônio tombado empresa. Já. Patrimônio tombado. Ninguém mexe. Então, eu reuni esse grupo porque favor. Vocês representam o time inteiro. Então, o meu agradecimento... E por que eu falo meu agradecimento? Porque hoje é o meu aniversário na Max Titanium. Então, o meu agradecimento multiplicado para todos, principalmente para os nossos diretores que acreditam na gente, né? Sim. Quem a trabalha. Tá assistindo a gente, acabou de mandar mensagem. A Mari tá chorando, sabe? Quem trabalha na Max Titanium sabe, a gente tem liberdade, né, cara? Na verdade, eu acho que você comentou comigo que você achou tudo muito estranho quando você entrou, né? O Edu, na primeira presença VIP, ele chegou, né? Tava chegando e tava atrasado 15 minutos. Ele, César, pelo Não, amor de Deus. Não, era 3 ou 4 minutos. O Uber tava dando, tipo assim, eu tinha que chegar lá 3 horas, tava dando 3 e 4, assim. Aí liguei pro César e falei, César, eu vou chegar 3 e 4 na porta. Ele falou, relaxa, Edu. Eu falei, como assim? Não vou apanhar? Entendeu? Porque ele tava acostumado com outra sistemática. E assim, qual foi a vez que você foi cobrado, perturbado por algo, né? A gente tem liberdade para fazer. A gente posta os nossos produtos porque a gente consome, a gente curte os produtos. São produtos que mudam a nossa preparação. Sim. Quantas vezes alguém te ligou para pegar no teu pé, para te cobrar alguma Nunca. Coisa? É uma gestão motivadora. Então, primeiro eu gostaria de agradecer aos nossos diretores, mas vocês que a gente reúne aqui representam um time muito grande, né? Olha o tamanho do time de experts que a Max construiu. Uhum. Nós estamos falando de Paulo Muzi na liderança, nós estamos falando do PhD em ciências farmacêuticas, Dr. Gabriel Kaminski, um gênio, né? Eu brinco com ele, meu gênio favorito. Sim. Dr. Felipe Donato, doutor em nutrição esportiva. Nós temos um time de experts. E quanta gente já passou por aqui, né? Doutor Belmiro de Salles, doutor Jonato Prestes, doutor Ramiro Estibana. Cara, só gente que
puxa. Só calibre. Né? Só calibre. Exatamente. Então, a Max, ela conseguiu trazer um comando de experts. Se você olhar no canal da Max, o volume de vídeos que esses profissionais em sua época ou as épocas atuais vocês realizam é um absurdo. Quantos podcasts nós fizemos aqui? Pois você, é. Donato, Kaminsky. Então, você, irmão, é um representante. Você vem representando o time de experts. O Júlio representando o time de treinadores, os profissionais. Nós temos vários atletas dentro da Max Titânio que são profissionais de educação física, como a nossa Angela Borges. O Jorlan representando todos esses atletas que nós temos, amadores, atletas da base, os atletas que confiam nele. E o Edu representando os atletas profissionais que nós temos. Então, eu gostaria de agradecer primeiro a vocês, meus amigos, que me acolheram, ou se não me acolheram, acreditaram em mim, vieram. A decisão do Edu era uma decisão muito severa. O Edu chegou e ele falou, Renato, eu estou confiando em você, eu estou acreditando em você. Você se recorda? Uhum, você disse isso. Eu falei assim, você pode acreditar. O Jorlan, ele veio, cara, com a alma lavada. Parecia que a gente nunca tinha discutido. Irmão, é sério, eu tenho uma admiração absurda por você, cara. Eu tenho muito orgulho de trabalhar com você. Você pode ver todas as fotos, vai lá, eu comento, eu curto você, porque você me inspira demais. Júlio, nós temos hoje 6 mil alunos. Caraca. 6 mil alunos. Nós temos 6 mil alunos no Projeto 60 Dias. O Projeto 60 Dias hoje é o maior projeto de fitness do Brasil, cara. Disparado. Parabéns. Maior projeto. Entrei em contato com plataformas como Hotmart e outras para entender aonde a gente pode melhorar, onde a gente pode progredir para trazer mais conteúdo para os atletas. Você esquece. Hoje vocês são os maiores do fitness brasileiro. Se você quiser ajuda nisso, eu te dou. A gente está com 40 mil no Interligas. Nossa Senhora. É outra proposta. É outra proposta. Não tem nada a ver. Mas é absurdo. Vamos conversar. Irmão, e você... Preciso te apresentar umas pessoas. Júlio, se quiser comprar uma casa de praia lá em Floripa, eu te vendo uma casa lá. Você uma casa lá. E você, pelo amor de Deus, o que você faz por todos nós? O que você faz por todos nós? É algo incrível. Diante de tudo isso, a gente ainda construiu uma academia. Nossa academia, a nossa Ironberg de Floripa, já tem 2 mil alunos. Olha. Nós estamos falando de uma cidade de praia, uma cidade relativamente pequena. Nós temos 2 mil alunos. E uma academia que começou na pandemia, né? Na pandemia. Isso. Agora que ela vai começar a trabalhar sem máscara. Essa semana, né, Edu? Começou. E é incrível porque como eu tô lá todos os dias, cara, eu acabo... sendo a pessoa que ouve os depoimentos, e é incrível as coisas que eu ouço lá, cara. É incrível, assim, a forma com que as pessoas enxergam Ironberg hoje vai muito além da academia. Tem pessoas que entram lá inspiradas só no Muzi, ou só no Júlio, ou só no Renato, sabe? Assim, cara, é um inspiracional muito grande, assim. E as histórias são muito profundas, vão muito além de eu quero estar aqui só para ter um shape legal. Os caras vêm assim, cara, eu perdi 60 quilos, eu fugi da depressão. Tipo assim, é umas paradas muito profundas, assim. Realmente é um projeto que a gente tem, que parece que fortalece ainda mais a nossa relação. Com certeza. E muda vidas verdadeiramente, assim. E nesses 2 anos, embalado nisso, nós, através dos nossos vídeos, que todos nós participamos, nós mudamos a vida de milhares de pessoas. Hoje, o nível de engajamento que o canal Max Titânio, o canal Renato Cariani, que é o nosso canal, tem, é muito grande e muda a vida de milhares de pessoas. Quantos produtos nós não lançamos? Acabamos de lançar mais um pré-treino. O que foi participar daquele teaser? Ah, fala aí, cara. Não, para mim foi muito, assim, muito louco, porque só fiquei um pouco chateado por mim, porque eu estava ainda, né, com a cirurgia. Né, mas graças a Deus estava bem para fazer a coisa, mas poderia ter... Não podia fazer muita força. Não podia fazer muita força, né, porque deu uma adrenalina muito grande. Né, até ver o Boff lá fazendo aquele terra todo e tal, dá vontade de pegar peso também. Cara, foi incrível. Eu não tinha noção assim, desse making off, desse backstage todo, né, de um teaser assim. E dali você vê a grandiosidade do projeto, a seriedade da empresa,
todo o comprometimento, até de nós mesmos, assim, né? Toda a seriedade com a coisa, que é para levar o que é de melhor para quem está do outro lado, né? É muito grandioso. Nós começamos a gravar de manhã, terminamos, era 8 horas da noite. É. Foram horas e horas de gravação. E depois ver o teaser pronto, você olha e fala assim, eu não acredito que virou isso aqui. É muito louco, né, cara? É muito maneiro. É muito maneiro. Então nós fizemos muitos produtos, ajudamos muitas pessoas, levamos a nutrição esportiva para outros patamares, levamos o fisiculturismo, ajudamos a levar o fisiculturismo para um outro patamar. E isso é muito nobre. Então... eu é quem agradeço a todos vocês, meus amigos, por estarem conosco, por fazermos isso em prol de tantas pessoas, em prol da suplementação, em prol do nosso esporte. E agora, Maurício, alguém tem isqueiro? Tá, da mão de quem aí? Ah, tá aí, eu pensei que era o Júlio. Julião, eu não tenho muita manha disso aqui, tá? Qual foi a última vez que o Renato acendeu uma velinha de dois anos? Coloca as duas juntas. De dois anos? Ele vai acender daqui um ano e meio, na verdade, né? Acende a velinha. Oh. Não é esse aqui, Maurício? É que é até se acender, já acabou. Já acabou. Mas que eu posso fazer? A gente canta parabéns? Tem mais aqui, se precisa. Eu não sei o que a gente... Não, essas velas são desgraças. Bom explodir isso daí. Aê! E que esse. Tem que assoprar, né? É, ó. Aqui, ó. Vai lá. Aí, garoto. E que esses dois anos. Voltou de novo, se Renato. Se tornem. Ih, voltou, hein? Tu tá ligado que eles vão botar 2-0 ali e vão fazer uma montagem, né? Vamos. Oh, meu Deus, terceira. Pô, faz um pedido. Boa. Aí. Boa. Faz um pedido bom. O primeiro pedido, pedaço de bolo que é. É que Deus afaste de nós os nossos inimigos, mantenha-nos unidos com saúde pra gente continuar trabalhando duro, porque a gente ama o que a gente faz. Amém. Boa. Amém. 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 É. Muito obrigado, pessoal, por esse Ironberg Podcast especial para vocês. Espero que vocês tenham curtido. Só resenha, só bate-papo. Foi muito divertido, ó. Um beijo para todos vocês. Valeu, galera. Valeu, galera. Valeu. Dinheiro, mulher e bicho de pé. Porque se o bicho não tiver de pé, fodeu, né? Exatamente.